Tamo ao vivo, rapaziada! Meu Deus do céu! Que saudade que eu tava de fazer essas livezinhas aqui assim, marotas, jogando, trocando ideia com vocês. As últimas lives todas que a gente fez no canal foram lives maiores, lives com uma produção, boom, maior. Tava com saudade de fazer uma live mais de boa, jogando, trocando ideia, eu e vocês, vocês e eu. E galera, o negócio é o seguinte, eu já queria abrir essa live trocando uma ideia com vocês, mano. Tinha uma parada muito engraçada que aconteceu mais cedo. Eu fui testar umas paradas, fazer uma palhaçada com a câmera, coloquei para filmar e sem querer cliquei para iniciar um vídeo ao vivo, mano. Aí meu canal entrou ao vivo 30 segundos do nada, muito aleatório, foi muito engraçado. E mano, muita gente começou a perguntar: o que tá acontecendo, Aldinho? Você entrou ao vivo do nada? O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? E na verdade era um teste que eu fui tentar fazer para essa live que deu errado. Sim, foi um teste que eu fiz que deu errado. Passei vergonha ao vivo. Galera, o negócio é o seguinte. Hoje eu vou fazer na verdade, uma noite de jogatina com vocês. A gente vai jogar aqui, a gente vai trocar ideia, entendeu? Vou mandar salve pra galera. A gente vai ficar aqui resenhando, jogando ideia, trocando ideia. Eu coloquei a live de Free Fire, porque a gente vai começar jogando Free Fire. A pedido dos inscritos, tinha muito inscrito pedindo pra eu fazer uma live de Free Fire, então eu decidi fazer uma live de Free Fire pra vocês. Ó, pera que deu um bagulho no som. Então, eu vou começar jogando Free Fire. Já já eu vou chamar o Nicolas. O Biel, não sei se vai entrar, mas eu chamei o Nicolas, o Marcelinho, o Biel. Chamei o Will Neymar, que é um outro amigo meu. E aí a gente vai jogar uma partida junto. Jogar junto aqui com vocês, trocando ideia. Rapaziada que tá entrando na live, sejam muito bem-vindos, tá? Quem tá chegando agora, já chega e dá o like nessa live, porque, mano, em vez do vídeo, eu decidi fazer a live hoje. Se essa live bater 50 mil likes, eu trago mais lives como essa pra vocês. Então, mano, explode o like, sério, explode muito like, muito like. 50 mil likes, essa é a meta, fechou? Quem chegou, pum, pipoca o like. Deixa eu ver. Alan Thierry Sudzik da Silva já mandou o primeiro superchat do dia. Um salve, mano. Muito obrigado pelo superchat. Bruno Rosa Brega também mandou o superchat. Muito obrigado pelo superchat, meu mano. Ao longo da live, quem quiser aí mandar um superchat com uma mensagem, com uma pergunta, eu vou estar lendo a sua mensagem aqui ao vivo, beleza? Então, mano, já manda um superchat aí com uma mensagem e tudo mais. Eu acho que tem que mandar acima de 5 mangos, R$ 5, para a mensagem ficar travadinha ali em cima para eu conseguir ver a mensagem de todo mundo, fechou? Agora, galera, deixa eu chamar aqui o meu squad maravilhoso que vai jogar com a gente hoje. Deixa eu mutei eles no Discord, deixa eu desmutar aqui, ó, primeiro. Cadê? Nick Nelson, tá aí, Nick Nelson, tá me ouvindo? Isso aqui é um absurdo, né? Por que é um absurdo, Nicolas? Você me multou? Meu, mutei para iniciar a live, meu querido. Ah, me multou, mas eu tô aqui conversando com o Marcelão. Queria que eu ouvisse de novo. E ó, inclusive eu só desmutei você, tenho que desmutar o resto das pessoas ainda, tá? Inclusive, eu vou desmutar agora Marcelenda. Deixa eu desmutar o Marcelenda. Marcelenda, me ouve? Ó, eu não sei se o áudio dos caras tão alto. Inclusive, Nick, depois assiste a live e vê se sua voz, se a voz do Marcelão tá alto ou se eu aumento o som de vocês aqui. Mas e aí, Marcelo, como é que você tá? Você tá bem? Mano, eu tô super bem. Vi a sua live mais cedo, inclusive, demorei um pouquinho, porque eu vi que tava tudo errado. Mas agora a gente tá aqui pra fazer o um negócio rolar de fato e vai ser da hora, mano. Boa, e agora cadê? Agora é o Will Nenê, deixa eu silenciar. Fala, Ney! Fala aí, Naldo. Ó, o Will Neymar entrando aí ao vivo. O Will Neymar, ele não grava com a gente, mas ele é um grande amigo da galera. Ele sempre que a gente tá jogando, ele tá jogando também. Inclusive, o Will Neymar vai abrir live em breve, né, Ney? Aí, ó. Providenciando a internet aí pra nós Ó, trabalhar o de Will novo. Neymar, ó, 10 mil pessoas vendo aqui, né, ó, 10 mil pessoas estão ouvindo que você vai fazer live em breve, quero até ver. O negócio é o seguinte, quem aí já tá com Free Fire baixado aí do nosso squad pro player aqui? Reinaldoves, Ah. eu vi na live aqui, tá baixíssimo o O seu tá baixo? É. Então, ó, pera que eu vou aumentar Inclusive, eu só desmutei você, tenho que desmutar o resto das pessoas ainda. Pera aí. Eu tô vendo um retorno agora. Alguém colocou um retorno. Calma.
Ó, tô aumentando agora a voz do tio Nick, do Nick Nelson. Vou aumentar do Marcelenda. Ó, aumentei bastante, coloquei quase o dobro de som de vocês dois. Então, agora falando com esse Marcelão. Olá, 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 boa noite. É, eu aumentei, deixa eu ver aqui, tô. Tá alto se eu aumento o som de vocês aqui. A do Mas e aí, Marcelino Marcelão, também como é tava que você bem tá? baixinha. Ó, mas eu aumentei agora de todo mundo. Vai falando aí agora que, mano, aqui na live assim, é na raça. A gente vai testando ao vivo aqui, entendeu? Vamos É testando, isso aí, Né? Enquanto isso, eu já vou mandar um salve pra galera do Superchat aqui, ó. Migo, amigo da Gata Brasil, um salve. Sazuki FF, um salve, meu mano. Senhor Biron, um salve. Orochinho Zero, um salve. G-Rock Neto, um salve, meu mano. Gabriel Rodrigues, um salve. Diego Gabriel mandou: oi, mano, eu te amo. Também te amo, bro. Muito obrigado por estar na live. Robert Gadelha, um salve, mano. Mandou um joinha. BTZ44FF, um salve, mano. Vinícius Oliveira, até agora o maior superchat da noite. Um salve, mano. Tamo junto. Adriel Castro, sou teu fã, mano. Manda salve, um salve, mano. Gaspar FF, um salve. Karen Oliveira, um salve também. Davi Apelão, te amo, Enaldo. Tamo junto, bro. Barraca FF também mandou um superchat. Arthur Players também mandou um superchat. Valeu, mano. Otávio Esp também, tamo junto. Matador da Ilusão, tamo junto também, meu mano. Matheus Craft YouTube também mandou. Danda. Brocador Dandan, um salve. E Its 15% também mandou um superchat. Tamo junto. Galera, continue mandando superchat aí que eu vou estar mandando um salve pra quem mandar superchat. Lembrando, quem conseguir mandar mais de 5, eu consigo ler a mensagem mais tempo. Se mandar só um real, infelizmente a mensagem passa muito rápido e aí talvez eu não consiga ver. Demorou? Então quem puder mandar mais de 5 aí pra eu conseguir ler. Se eu for vendo também, eu vou mandando pra geral. Ó. Tô entrando agora, vamos começar logo a gameplay, tá? Do Free Fire. Quem tá já online nesse jogo aqui, rapaziada? Nick tá on? Então pera aí, Também tô. deixa. Eu já tinha adicionado, não tenho, Ney? Tem. E você, Marcelão, você conseguiu baixar esse negócio aí? Baixei, agora tem que entrar aqui no jogo e ver o que que acontece. Cria a conta aí. A Free gente. Fire. Enquanto você cria, faz o tutorial, eu já vou chamar aqui, ó, pro game. Deixa eu só fazer acontecer o inexplicável aqui, ó. Reagindo o jogo do celular. Top, top. Agora, galera. Mudou? É inexplicável agora? Não, é acontecer o inevitável. Inevitável. Inevitável, papai. Inevitável. Ó, a galerinha aí já tá vendo aí a minha telinha, rapaziada. Ó, eu sou noob no Free Fire. Eu sou noob no Free Fire. Esses dias, inclusive, eu fiz uma live com o PlayHard e chamei ele pro X1. Ainda bem que eu não fiz ainda, porque se eu fizesse, eu ia passar vergonha. Pera aí que deu perda de conexão no meu Free Fire. É isso que não dá, rapaziada. Pera aí. Foi que não dá, mano. Isso que não dá, mano. Meu Free Fire deu perda de conexão, mano. Galera mandando zap pra mim, eu tô aqui tentando fazer minha live de Free Fire, o pessoal mandando zap. Manda zap não, galera, calma. Se mandar zap, vai. Deixa eu silenciar a notificação do Fernandão, celular. Oi. como é que a galera da live vai ver o Frifas? Ó, meu amigo. Pelo amor de Deus, né, Nick? Você tá achando que. Tá achando. Aí, Marcelão, o cara acha que nós é Juninho, mano? Eu quero ver isso daí. O cara não respeita a nossa história, mano. Tem que respeitar a nossa história, meu amigo. Deixa eu. Faz acontecer aí o. Aqui, ó. Se você for olhar a live agora, nesse exato momento, eu inclusive já tô no jogo já, ó. O jogo já tá aberto. Ó. Inclusive, ô Enaldão, vou deixar aqui para todos vocês, Nick e o Neomar também, prestem bastante atenção, porque é um momento importante que eu vou dizer. Eu estou Fale. comprando aqui agora aquele jogo que a gente estava falando mais cedo que eu não tinha, só para poder jogar com vocês. Olha, olha, olha. Caramba, Cara, é outro nível, né, mano? Cara. fazer esse sacrifício, tá? Por vocês, eu vou fazer. Você vai gostar? É o belo sacrifício jogar Fall Guys, né, com os amigos? Pois é, né, mano? Entendi. Entendi. Bom, enquanto Marcelão vai baixando o Free Fire e os outros jogos pra gente jogar, já chamei o Will Neymar. Nick Nelson, você tá em grupo, mano. Você tem que sair do seu grupo aí. Tem alguém no seu grupo aí, meu querido. Oxi.
Pera aí. Deixa eu abrir de novo. É, problema do Nicolas é essa enrolação dele, a gente querendo jogar uma partida de Free Fire e ele não deixa! E ele não deixa! Avisa 5 minutos antes da live começar, né? Normal pra você ver, eu chamei o cara pra uma jogatina aqui na broderagem comigo, o cara manda essa. Entra logo aí, Nicolas. Enquanto isso. Faz acontecer inevitável e me chama aí, meu compadre. Deixa eu ver aqui. Tem uns caras me chamando aqui que eu não conheço. Deixa eu ver. Convidar. Nick Nelson, convite feito, meu amigo. Convite aceitado. Feito. Aceitado. Rapaziada, só pra falar pra vocês, vocês vão ver agora três noobs jogando, tá? Nós não somos pro players, tá? Então, ó, vamos começar. Show de horrores também não, porque o Will Neymar tá jogando no computador, ele joga no emulador, né? Então... Já começou, então, lá. É, a responsabilidade toda pro Ney. É, não, eu o Ney... tô jogando em um celular de 3 polegadas. Ah, o cara tá jogando no iPod, no relógio. Ah, isso que não dá. Deixa eu arrumar. O cara tá jogando relógio, mano. Deixa eu limpar a lente aqui da live stream. Galera, live. Já fiz muita live com produção, cara. Essa é live raiz. Live raiz. Tá chegando agora, meu parceiro. Deixa o like. Deixa o like na live, que a live tá só com 12 mil likes. A live tem que Você bater. Conhece aquela música lá? Qual a música? Dá like na live. Mano, o Neymar tem um panda. Ô, Renato, eu quero um panda. Me dá. O cara tem um panda? Tem um panda aqui. Como é que o cara tem um panda? Pera aí. Ué, por que tá sem som, mano? Por que meu jogo tá sem som? Pera aí. Nick Nelson. The Famous. Agora eu acho que tá dando pra escutar o jogo também. Deixa eu abaixar um pouquinho o som do meu celular. Aí. Inevitável, inevitável, pai, inevitável. Começou o Free Fire. Caiu um cara aleatório aqui no nosso time. Tomara que ele seja o pro player da situação, tá ligado? Senão. E vai baixando aí também, ô Marcelão. Porque aí eu quero jogar com o Marcelinho, da ver o que ele vai fazer nessa gameplay. Demorou, já tô entrando. Eu posso entrar como convidado, não posso? Não, como convidado acho que você não consegue jogar, eu acho, não sei. Eu tenho que criar uma conta, vincula aí no Google, não sei o que lá, né? Ó, vamos cair ali aqui, ó. Marque o lugar pra gente cair, viu, meu squad? Demorou. Meu trio? Ah, é. Trio. Não, é squad mesmo. Não, Marcelo ainda vai entrar aqui pra fechar o squad aqui. Ah, tá. COD ou Free Fire? Mano, eu atualmente jogo mais COD. Eu, no meu tempo livre, jogo mais COD. Mas eu gosto muito de Free Fire também. Então é uma mistura dos dois, mano. Eu jogo, tipo assim... Na live, a galera pede mais Free Fire. Então eu jogo Free Fire na live e tal. Mas se a galera quiser, eu jogo COD também, mano. Nona. Se a galera pedir pra eu jogar COD, aí eles vão ver pro player. Ó, aí, ó, 14 mil pessoas vendo a gente jogar, 14 mil amigos de coração vendo a gente jogar. Galera que tá mandando superchat, vai mandando. Eu não tô dando salve ainda porque eu tô no meio da play. De tempo em tempo eu paro pra mandar os salves pra galera que tá mandando superchats, hein. Ó, deixa eu... Ó, o Nick Nelson é Zé Lutinho, mano. Ele já tentou pegar meu loot aí, o problema é que eu sou o pai é pro. O pai é pro, não deixou. Olha lá, nossa, que lalau. O quê? Oh, roubou minha mochila aqui. Eu roubei? Ah. Ah, tem um cara aqui, meu irmão. Pera aí, tem um cara aqui, velho. Derrubei. Que isso, mano? Inevitável, mano. Inevitável. O cara que já caiu, mano. Foi passar na frente do Ronaldão. Rei aí, Nick. Aí, Nick. Isso que não dá, né? Uns boot fica na partida, o cara mata já. Oh, mas juro que tem uma chance de ser boot mesmo, porque eu acho que o Nick é partida 1. Quando é partida 1, dizem que é com o boot mesmo. Não, é só isso aí que eu tô falando. Ô Nick, escuta. O pai é pró. Ó, um cara correndo ali, ó. Sentido N, vamos lá. Pegar só a vida aqui, né, pai? Pegar a vida aqui, né, pai? Cadê o cara? Ah, tá correndo ali na frente. Nossa, minha arma não é de longa. Derrubou? É esse aqui que eu tô aqui? Eu não sei, mano. Eu tô indo em direção ao Neymar, derrubou. Inevitável. Ah, nem pegou o cara aqui, hein? Deixa eu papar o loot do cara aqui. Papei o loot. Dá pra correr, mano? Dá pra correr. Isso que não dá, tá vendo? Aí você vê o nível do meu squad. A galera não sabe que dá pra correr no jogo, mano. Dá pra você pegar carro, Nicolas. Dá pra você dirigir, meu amigo. Ô, louco. Esse carro aqui dá pra pegar? Não. Essa live aqui daria pra fazer um...
daria pra fazer um jogando Free Fire pela primeira vez, de tão noob que eu tô. Ó, já tá começando a pitar um ser no meu celular aqui. Inevitável, onde tem cara? Aí, ó, pela minha experiência em COD, eu sei que a gente tem que ir embora. Por quê? Olha a linhazinha aí no mapa. Não, não, mas o meu, ô Nick, ai, pelo amor de Deus. Tamo na safe, Nick, tamo na safe. Tamo não. Tamo na safe. Pera aí que eu tô indo aí te ajudar. Pera aí que o Reinaldão Rei tá chegando aí pra fazer acontecer o inevitável. Ô, Reinaldão Rei. Ó, não, a gente tá na safe mesmo. Tamo na. Isso que não dá, Rene. O cara não sabe onde que é a safe, mano. Ô, Nick Nelson, me dá um loot aí, mano. Dá um capacete aí. Não tem não, Reinaldo. Me dá o capacete aí, Nicolas. Não, eu tô com ele. Esse que não dá, mano. Ah, se você fosse amigo de verdade, você me dava escapar. Mano, sobe em cima desse galão pra ver se eu consigo fazer uma pose do print legal. Sobe ali naquele galão, ele, rapidão. É, né? É. Vou lá, meu. Sobe ali naquele galão, rapidão. Vou. Nossa, é na... Ah, ele cara me dando tiro! Não, mano, eu fui fazer... Eu fui fazer gracinha com o Nicolas, quase que o cara dá bala em nós, mano. Papei. O cara papou meu loot. Não, mano, isso que não dá, velho. Mas eu que matei o cara. O papo foi meu loot. Ah, não. Não, mas eu tô precisando de loot, mano. Eu tô aqui, eu tô precisando de vida. Meu cara não, tá todo sem nada. É só ele que precisa. É, verdade. Pior que ele coloca nós pra cair num lugar que não tem nada. Ô, oh, e tem um balão ali, hein? Que é isso ali? Mano, não sei, mas é um anime lá, velho. Vou lá no balão. Onde que é o balão? Tô seguindo o Neymar aqui. O eu e o Neymar no mar. Ô, time, a gente tem que ir junto, time. A gente é um squad. Ah, quantos kills o Neymar já fez? Quantos kills já, Ney? Não, deixei meu loot aí, eu tô sem bala. Não, vai papar esse loot, você tá é doido. Eu tô sem munição, velho. Papei tudo, já era. Pode. Papei o loot do cara todo, meu amigo. É, ainda peguei uma katana bolada. Bolada. É, meu amigo. Dá pra nadar no mapa aqui ou nem? Dá, você anda de... Ó, agora tem que ir pra safe, agora a safe fechou. Achei um carro, família. Ó, tem um cara ali, meu irmão. Achei um quadriciclo que é muito gigante. O Ney papou meu frag, mano. Ah, Ney... Ah, velho, o cara papou meu frag, ô Ney, pelo amor de Deus, mano. Papa meu frag não, mano. Você tá papando meu loot, você tá papando meu loot. Ah, não, papei, meu cara. Papei tudo. Olá, papei tudo. Eu roubei seu como carro, é. Deixar de ser bobo. Irmão, entra aqui no carro pra gente procurar mais player, vai. Bora. Cadê o Ney? Bora, Ney. Ai, tomei. Tomei! Tomou de onde? Nossa, da esquerda aqui, ó. Marca, pinga pra mim que eu fazer acontecer. Eu não sei fazer isso. Eu se encontrar, eu atropelo, passo por cima, cadê? Ah, mas vocês são muito bons, mano. Ah, velho, não dá pra jogar com o Neymar, mano. O cara tá jogando no computador, mano. Ai, tá mandando mensagem pra mim, meio da live mandando mensagem, ô meu Deus do céu. Que isso? Tem um... Ah, tá. Eu tô atirando no panda do Will. Achando que era alguém. Ah, mano, eu vou acelerar e ver se eu encontro alguém pra ver se eu pego um kill. Porque o Neymar, mano, ele rouba todos os kills. É inacreditável, mano. Você tá de carro, Renan. É, justamente, o carro é a melhor arma nesse jogo, mano. Eu passo por cima, vi o cara vral. Salalau. Isso é a incapacidade de droga de tiro dele, é essa, Nicolas. Aí ele... Ney. É só por isso que você vai atropelar o Ney. Vou roubar o meu negócio. Ô, oh, mano, você tá destruindo o veículo, o Ney. Depois a gente vai precisar ir embora pra safe, não vai ter carro. Para aí, Ney. É, mas ele me culpa ainda, é brincadeira pelo que você faz? Ah, não, mano, o Ney tava destruindo meu carro, era o Nicolas. Ô, Nicolas, eu nunca esperaria isso de você, velho. Gasta munição mesmo aí, ô vacilão. Quando chega um cara... Ah, não. Aí é mal. Nó, Nicolas, mano. Tem isso no meu carro, velho. Nó, mas tem um cara me dando tiro ali ainda, mano. Nossa, eu tô sem munição. Tô sem munição. Derrubei. Tô sem munição. Ó, deixa a munição aqui pra mim, família. Ah, não, mano. Peguei um kill, pelo menos. Deixa eu passar um. Esses caras tão bem ruinzinho mesmo, mano. Esses caras tão achando que tem uma grande chance de ser bot. Não, tá...
Desmerecendo meus kills, é? Lógico, mano. Você nem tem capacidade de bater sangue de cara aqui não, né? Pelo amor de Deus, hein? 24 caras vivos só, meu amigo. Tem uma galera falando, joga COD. Ó, galerinha, seguinte, mas se eu for jogar COD, é Warzone. Não é o COD do celular, não. O COD que eu jogo é o Call of Duty Warzone. Vou jogar Fall Guys. Vamos, óbvio que a gente vai Fall Guys, mano. De jogar, essa live aqui vai demorar 6 horas. Vai ser uma hora de Free Fire, uma hora de COD, uma hora de Warzone. Mas o COD, aí o canal tá esperto, né? O COD e o Warzone é o mesmo jogo, então você quer fazer duas não, horas, só né? É porque a galera fala que tem COD de celular, igual Free Fire. Ah, tem sim. E como é que tá aí, Marcelo? Não baixou o Free Fire? Mano, eu tô jogando aqui à toa enquanto vocês estão aí pra treinar. Boa. Tô dirigindo, tem meia hora. Neftável, Neftável. Eu tô... Eu queria falar não, mano, mas vocês estão matando o bot, véio, não é possível, mano, que tá tão fácil essa partida não. Reinaldo, aí não mata, aí quem a gente mata é bot. Não, eu já matei, aqui o meu eu fiz aqui, já matei aqui dois bonequinhos já. Eu não tenho capacidade e... O maior bot aqui é você, não. Ai, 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 é isso que não dá, mano, é isso que não dá. Rapaziada, a save fechou pra nós aqui, só. Aqui, ó, fechou pra gente. Ah, mano, eu vejo um cara, tá deitado no chão já. Achei um cogumelo no chão, que é isso aqui não? Loot. Inevitável, rapaziada. Quem tá chegando na live agora, deixa o like se gosta de lives minhas aqui no YouTube. Isso aqui é meu, isso aqui é meu, isso aqui é meu. Mano, o negócio é o seguinte. Aê, é um kill pro pai. É. O nosso amigo morreu já. Não. Não, tá vivo. Tá vivão ainda. Ah, é. Tá. Galera, quem estiver chegando agora na live, deixa o like, tá? Essa live batendo 50 mil likes, semana que vem eu trago uma outra live jogando um outro jogo com vocês aqui, trocando ideia com vocês aqui, demorou? Então, o legal, deixa mano, o like. Abrir uma caixa lá, pros... eles escolheram o jogo que quer você joga. Tem como fazer isso no YouTube? Eu não sei se tem como fazer isso. Não, você fazer lá no Instagram. É uma boa. Pede pra galera pra te seguir lá e você joga a caixinha lá pra eles dar ideia de jogos. Qual é, Maradona? Nossa! Aí, ó, você fez o penal, o cara descontou. Que o cara fez o quê? Ele estourou seu carro? Fugiu o cara. Bem feito, ao vivo. Pra você deixar de ser bobo. Foi fazer isso com seu amigo que nunca te fez mal. Eita, o gás tá vindo. Ai, o gás tá vindo. Ai, eu dei mole. Ai. O gás. Não, mas nós tá na safe aqui. Eu não tô. Nota pena de vida pra caramba. Nossa, eu vou morrer pro gás, mano. Se eu morrer pro gás, na boa. Quase que eu morri pro gás. Ao vivo, mano. Perdi metade da minha vida, velho. Botzão. Botzão não, mano. O cara que tá aprendendo a jogar. Botzaço, não. Ainda peguei um malandro que tava correndo ali. Ó o William Mels. Ó, tem um outro camarada ali. Já vou dar rajada. Rajada. Ah, tomei. Inevitável. Ah, pai. É bot, mano. É vitória, meu amigo. Vitória. GG, mano. GG, boia. Deu nós. É, ué, deu nós. Deu boia, buia. Deu um buia. É, meu amigo. É, papai. Primeira partidinha do dia da live aqui. Pum, já uma vitorinha. Não sei se é bot ou não, tá? Mas, ó, primeiro. Primeirinho já, tá? Ô Nick. Faz o seguinte, adiciona aí o Marcelão e põe ele no grupo. Enquanto isso, eu vou mandar os salves para as galeras que ainda que mandaram super chat. Então, ó, adiciona aí, vou mutar você só para mandar o salve. Quando eu voltar, eu já quero ver o Marcelão na partida aqui, hein? Mutei. Ah, mas você quer mais alguma coisa? Água, por favor. Se tiver como, já que você está oferecendo, eu aceito. Eu aceito, se quiser eu aceito. Enfim, deixa eu mudar agora pra câmera enquanto o Marcelão entra. Deixa eu ver aqui como é que tá o superchat da transmissão ao vivo que a gente fez aqui, ó. Rapaziada, um salve aqui pro Arthur Place, que mandou um superchat. Pro Vitor X7, tá? Vitor X7 mandou um superchat maroto, tá? Deixa eu ver aqui. Raul Magreiter, um salve. Nicolas FF de Almeida, um salve também. Ana Rodrigues, um salve. Raul Magreite,
Dois Mangos, um salve, eu te amo, tamo junto, mano, muito obrigado pelo superchat. Tio Lorde Paizinho 444, um salve, mano, tamo junto. Dave Emanuel, um salve. Game Over, um salve também pra você, meu querido, tamo junto. Renan Mito FF, tamo junto, bro, um salve. Lourenço Carvalho, um salve. Carlos Eduardo R. Cardoso, o maior superchat do dia, R$10. Muito obrigado pelo superchat, mano, tamo junto. Obrigado mesmo, Carlos Eduardo, valeu, mano. Vamos ver se alguém vai conseguir superar o superchat del Carlos. Chatinho FF mandou o ID dele pra eu adicionar, valeu, mano. Depois eu posso fazer uma parte da live jogando com os inscritos, se vocês quiserem. Demorou? Fala pra mim que eu posso fazer. Guga Kato, joga Roblox, sou membro, sou teu fã, tamo junto, mano, é nóis, muito obrigado. Viviane Vasconcelos mandou 5 mangos de superchat, a mensagem dela tá fixada aqui pra todo mundo ver. Enaldo, manda um salve pro Vinícius Vasconcelos de Tombos. Vinícius Vasconcelos de Tombos, tamo junto, mano, um salve pra você, meu mano. Gabigol também, um salve, tamo junto. Pedro Silva, dá seu código de Free Fire. O que é meu código de Free Fire? Nem eu sei o que é meu código de Free Fire. Tô aprendendo a jogar estranho, meu amigo. Você tem que me ensinar. Júlio César, um salve. João Vitor Mourão, um salve. Gabs Games mandou 10 mãos de superchat também. Mais um superchat. Tamo junto, mano. Enaldinho, manda um salve. Sou muito seu fã. Meu nome é Gabriel. Salve, Gabriel. Muito obrigado pelo superchat. Maior superchat da live junto. Empatado aí. Cybergamer, um salve. Black Morena, um salve. Adrian se tornou um novo membro do canal. Vou estar mandando um salve também para geral que se tornar membro do canal. Clica aí em se tornar um membro, seja um membro aí do canal para você receber conteúdo exclusivo, demorou? Se torne um assinante do canal. Gabigol Camargo, manda um salve aqui, é Galo! Galo, tamo junto! Isaac dos Games, um salve. King Cod, um salve. Lucas Santos, um salve. SR Smoke, pega a katana pra correr. Eu tava com ela na mão e não peguei. Valeu pela dica, mano. Tamo junto. Juan FF, um salve. João Gilberto, um salve. Games World, um salve. Promozin, um salve. Valeu demais todo mundo que tá mandando superchat. Continuem mandando aí mensagens aí. Que no final da live, no intervalo entre as partidas, eu vou mandando um salve pra vocês, fechou? Só a pausa, que eu acabei de ter um superchat que superou todos, então vou mandar esse salve por último. Maria Alice MF10, 20 mangos de superchat, muito obrigado pelo superchat, Maria Alice, valeu demais. Maior superchat da noite, muito obrigado pela força. E agora, Marcelão já está na sala do Free Fire, deixa eu voltar aqui, ó. E agora deixa eu voltar pro chat com meu clã de ouro, meu clã de ouro. Galera, estão prontos pra play? Prontos pro inevitável, começar a game, o jogo começou, agora a gente vai fazer o que? Fazer acontecer o inevitável, a line, Nick Nelson, Enaldão Rei, FB, Will Neymar e Marcelo Lenda. A play dos deuses, a gente vai fazer acontecer o inevitável, só capa, só capa. Só capa. Só capa violento. Marcelo, vem cá pra você ver o negócio. Mais um membro, Lucas, um salve Lucas, valeu pelo membro. Eita, Isabela Silva, mais uma membra do canal, seja bem-vinda Isabela, muito obrigado por ter se tornado membra. E opa, tivemos um superchat que superou todos os outros. Cauã Ferrari 50, muito obrigado Calma Ferrari, tamo junto, muito obrigado por fortalecer a live, é nóis meu mano, é nóis meu amigo, tamo junto, bora aí família. Ô Marcelão, fala mais perto do mic, que eu tô achando que o seu mic tá um pouquinho baixo. Demorou, melhorou um pouco. Aí ó, boa, fez acontecer o inevitável papai. Bem que o microfone tá na minha glote aqui, dentro da minha garganta. Ó, quem chegou da cá, o Marcelo, onde a gente vai cair? Fala aí. Mano, nós vamos cair aqui. Aqui onde? Você quer apontar? Não, aponta. Deixa eu ver. Só pula e vai na fé? Bimasatrak. Bimasaktri.
Então pulei. Marcelão deu a cai, Marcelão deu a cal, é isso aí. Inevitável, pai, inevitável. Quer fazer o inevitável acontecer nessa live ao vivo? Mais um buia. Mais um boia. Buia, é buia que fala, Nicolas. É boia, tá? Eu fico ele. Buia! Boia, Pelo amor de Deus, boia. ô Nicolas, pelo amor de Deus, como é que você quer entrar na lounge assim? Como é que você quer entrar no Corinthians, no time profissional? Já pensou, mano, se a gente fica muito bom no Free Fire e a gente faz uma line da Elo de Free Fire? Top. Já Elo. pensou Gosto. Elo? Ô Nick Ó, Nelson, opa, três tem um. pessoas. Ai, já tomei. Pô. Sério? Já tomei. Tomei, tomei, caí, caí, me salva aqui, vai me derrubar. Me salva, me salva, me salva, me salva. Ah, velho, já morri, mano. Mas vou ficar agora o resto do jogo assistindo, palhaçada. Onde você tava? Ô, mano, aqui, eu acho que essa não é bot, mano. Eu acho que essa os caras jogam. O cara usou um poder ali, milenar ali, que eu não sei o que o cara fez, não, mano. Pô, velho, sacanagem isso aí, mano. Já fui pro lobby, mano. É normal, né, Nadão? Normal nada, mano. Pô, palhaçada. Inicinho da partida, vou ter que ficar 2 horas agora vendo. Ah, Vendo. tomei. Ai, os Nossa, caras tão tomei bons nessa forte. partida, mano. Tá indo pro Marcelão. Ah, tomei, família. É, o Vou usar o Nicolas. ponto lobby. É, Nicolas foi de lobby igual eu. Fui de lobby, família. Tá aqui, Marcelão. Pega, Marcelão. Atira nele, Marcelão. Eu tô sem arma, eu tô sem arma. O Marcelão tá indo na mão pra cima do cara, meu irmão. Marcelão tá indo na brutalidade. Pega. Ah, Marcelão já foi também. Não, calma lá, mano. A gente caiu agora o quê? No bagulho profissional, mano? Nossa. Que isso? É isso? Não, pera aí, mano. Fizeram isso. Apareceu um pão na sua frente. Ó, o Ney. Ó, o Ney, vamos lá, Ney. O Ney é nossa única esperança. Que é isso? Vai, William! Vai, William! Vai, William! Não! Não, calma lá, mano. Essa não valeu, não, mano. Marcelão acabou de chegar, né? É o Marcelão puxando a line pra baixo, mano. A primeira a gente ganhou. Quando a gente tava jogando, a gente ganhou. Entrou o Marcelão, ele jogou as aras. Ó, Marcelão, agora. A nossa posição, 14 de 14. Nossa. Os primeiros a morrer. Não, ó, calma lá, dá pronto aí que a gente vai ter que chamar mais uma, mano. Não valeu essa não, não é possível. Foi melhor ridículo isso aqui agora. Oh, mas aqui, me explica uma parada. Quando eu tava jogando sozinho, eu tava só passando por cima das coisas e tava pegando. Só que aqui agora não foi assim, não. Não, depende da coisa, pega. Depende da coisa, você tem que mudar, tipo assim. Ah, tá. Dá pronto Valeu, aí. Óbvio, dá pronto aí, mano. Essa não valeu não, tá é louco? o que vai voltar pro lobby ou não? É, volta pro lobby aí e dá pronto. Pra gente fazer o inevitável. Ó, tive a galera do superchat. Chama a minha tia, que ela é melhor que o Naldo. Eu fui o primeiro a morrer, cara, mas isso não. Só eu que ma ah, não, eu matei um e Nico que matou dois. Dá proteína aí, dá proteína você e seu panda. Você tá falando com o Nico Nelson aqui. Dá pronto aí, Yuremar! Demo já tá dado pronto já. Deixa eu ver os superchats aqui, ó. Um salve pro Lucas, que se tornou novo membro. Isabela Silva, novo membro. Coelhão, Enaldinho, sou muito seu fã. Tamo junto, meu mano. Thiago Oi. Tirra, manda um salve. Um salve, Thiago, tamo junto. Isabela Nossa, Silva, mais um salve pra você. Cristiano é Henrique, um nossa. salve. Fabrício Gabriel, um salve pro Gabriel Garcia. Gabriel Garcia, um salve. Daniel Lima, um salve. TT, um salve. Pedro Marcilo, um salve. Eric Gomes, um salve. SR Smoke, Nick. Vai no coração azul. Se clicar no minimapa, vai estar lá e dá para reviver. Ó, senhor Smoke, Nick, vai no coração azul. Se clicar no minimapa, vai estar lá e dá para reviver. O cara deu já a dica pra gente, mano. Se a gente Ó, bem. no bar. E esses foram os superchats do momento. Vamos pra play aqui. Depois eu leio as mensagens do superchat. Ih, nós vamos cair perto da blusa. Ah, onde você Da quer cair? blusa. Marca aí, Nick Nelson. Vamos ver se sua call vai dar sorte. Marca aí. Vamos lá, pai. Nós vamos cair aqui, ó.
Na torre do relógio. Já tamo já, meu amigo. Já com 14 mil pessoas vendo a live. Muito obrigado a todo mundo que tá vendo a live aí, dando aquela moral, dando aquela força. Você viu o estado dessa live, né? Como assim? O estado que ela se encontra. Tá ruim? Não, Minas Gerais. Nicolas. As ideias do Nicolas, mano. Qual o estado da sua live tá? Aqui, rapaziada. 25 mil joinhas na live lá. Muito obrigado a todo mundo que deu like. Batendo 50 mil likes, eu já deixo a data da próxima live marcada pra semana que vem. Demorou? Batendo 50 mil likes na live. Então, quem tá chegando agora, pipoca o joinha aí. Dá aquela força aí pra nós. Demorou? Se inscreve no canal também, quem não foi inscrito. Faz a boa, Penaldão. Eu quero comer pão de queijo, velho. Nossa. Mineiro, né, mano? Mineiro que é mineiro. Come quieto e bebe calado. Penal tá com umas gírias hoje. É da loja do meu pai, mano. Meu pai tinha esse bordão na loja dele. Mas desculpa, né, Marcelão? Você não quer que eu fale o bordão do meu pai, eu não falo, é né, mano? É só o bordão do Marcelão que é bom. Se quiser, a gente para de jogar e fica escutando seus bordões. Vou fazer a live, bordão do Ronaldão, então. Marcelão, faz um anúncio aí, óbvio de nenhuma marca existente. Deixa eu ver seu bordão aí do seu anúncio. Quero ver se é um bom anunciante, se eu iria comprar o seu produto. Nem é onde? Mata, Marcelo, ô Ney, você não é o melhor? Não tô vendo pipoco rolando, mano. Tô perdidão, mano. Cadê? Já era. Fala pro Reinaldo aqui que eu fiz, Nicolas. Por favor, que ele mandou eu fazer. Não vi foi ninguém. Aí, ó. Tá vendo o Nicolas, viu? E essas mentiradas que você fala, mano? Inevitável. Aí, ó. Faz seu bordão aí, Marcelão. Deixa eu ver se você conseguiria me vender um produto. E se a galera do chat... Ai, tô me dando bala. Pera aí, meu irmão. String de bordão... Strength de bordão vai ter que ficar esperar eu matar esse cara. O Yunemar, ele é rouba kill mesmo. Eu já achei que tinha roubado dois aqui. Não, aqui, o Yunemar tá jogando computador, só. Tá jogando é por isso. Não, tô jogando não. É, quero ver você baixar no celular e jogar com a gente pra pau. Aí quero ver você matar um boneco. É, aí eu quero ver. Faça seu... Cadê, Ney? Ô, Marcelo, tô esperando até agora você fazer seu bordão, já que você usou o bordão do meu pai. Meu pai... Não, pai, você... Ô, Marcelinho, para de jogar aí pra falar bordão. Se o meu pai estiver vendo essa live, você viu o Marcelão aí menosprezando seu bordão. Inclusive, Enzo Sampaio, mais um membro. Muito obrigado, Enzo, por ter se tornado um membro do canal. Faça o bordão, Marcelão, vai. Qual é, galera? Foi mal, fui atender o portão ali. Tô esperando seu bordão até agora. Até agora. Um portão, vai. É, o cara me deixou... Mano, 20 mil pessoas vendo e o cara fala, deixando no vácuo, né? Mas na moral... Então tá, já que é pra vender um portão... Se você está precisando de proteção na sua casa, as pessoas simplesmente passam e entram da maneira que elas querem. Você está precisando de um portão. O portão é um portão que é muito melhor do que os portões convencionais. Por ser um belo portão que quer ficar em casa. O portão é o portão que você está precisando. Portão, por mim, por ti e portão. E aí, galera, vocês comprariam um portão com esse anúncio do Marceleila? Marceleila? Marceleila Leila? Você compraria, Nicolas, um portão do Marcelão? Eu compraria o portão do Marcelão. Eu não compraria. Vocês viram o nome do portão? É Portão. Vai, Nicolas, anuncia o seu portão, vai. Não, agora eu quero ver o Nicolas, vai, Nicolas, vai. Faça o seu mexão do portão aí. Eu caí de degrau, quase morri. Eu também! Vai lá, faz. Quase morri também. Vai lá, faz seu bordão aí, Nicolas. Vamos ver se você conseguiria vender um portão tão bem quanto o Marcelo. Um portão, tá. Pô. Oferecimento: Portões e Tunique. O portão para a entrada da sua residência. Portões em aço, alumínio, madeira e tijolos. Portão do Tunique, o portão da sua vida. Ah, foi um bom merchan, ok.
E você, Ney, vai, vem. Não, é aquele que passa no rádio rapidinho. Simples, sabe? É que você paga é... pouco, não é muito caro. É porque o do Marcelão é um... O Renato conhece. Ele é um public post dedicado. Entendi. O meu era um insert. Entendi. O seu é mais baratinho, né? O meu é o mais barato. E o seu, o Ney? Faça o seu merchan aí, vai, vende o seu portão aí. Vamos ver o Ney. Se você está afim de um portão de qualidade, um portão que te dê segurança, então procure Portões de Ferro Souza. Olha! Portões de Ferro Souza! Rapaziada, vocês não sabem fazer merchan. Tem cara aí. Deixa eu matar esse cara antes de... Onde tem cara? Cadê? Já foi. Inevitável. Ó... O meu merchan melhor, meu merchan do portão é o seguinte. Compre o seu portão. Compre o seu portão. O seu portão não vai te deixar na mão. Compre o seu portão. Ah, o nome da empresa é seu portão. Invejosos dirão que eu copiei. Nossa. Mano, isso não pode ser, isso foi um jingle. O Marcelinho tá com 15% de vida. Não fez questão de curar ainda, né? Marcelo vai tomar um teco, só vai cair no chão. Aperta 4 aí, Marcelo. Tem um kit do lado esquerdo ali. Então, o meu tá em zero, né? Ai, Marcelo. Cara, duvidando da sua competência, achei que você não sabe passar um kit. Da sua cara, Marcelo. Toma aqui, ó, Marcelo, o kit. Roubando minhas kills. Não basta o cara roubar as kills. Não basta o cara roubar as kills. O cara ainda quer roubar os kits. Eu aqui em cima do barranco aqui. Ô, Renaldão. Fala comigo. Tem um pouco de lodo aqui, ó, senão você escorrega e cai. Deitei um, tem outro. Tô tomando bala. Eu não vi ninguém até agora. Boa, finalizou pra mim. Caramba, meu irmão. Faz agora. Finalizei. Anúncio agora, você vai anunciar uma coisa, não. Ah, o que eu vou anunciar? Fala pra mim. Viseira de ônibus. Viseira de ônibus? Viseira de ônibus é uma peça. Tomei. Derrubei mais um aqui. Cadê o famigerado? Nossa, tomei. Não, derrubei mais um aqui, mas inevitável. Viseira de ônibus, Renato, é um plástico, é uma peça, né, que vai ali na frente do ônibus. Você não sabe porque ele nunca pegou ônibus, né? Ô, Nico, eu pegava com o seu, então 03, meu filho, ai. 8103. 8103, todo dia depois da escola pra voltar pra casa. 8103 é o. É o. É Concorde? Qual que é? É, passa esse na Jacuí. Para minha kill, a Windermar de novo. Eu comecei tirando o cara 10 vezes antes. Ah, mas eu já tinha visto. Ali, ó. Não, mas se ele tivesse comprado um Portão Silva, ele não tinha caído, tá vendo? O problema é o Portão Silva que não compra. O problema do Ney, sabe o que é? A mentirada que ele conta, mano. O cara que falou um sangue nada a ver demais, né, velho? Sabe o que ele me falou, Reinaldo? Ah. Que foi na Hello House. Foi, ele foi de quebradinha. Foi só ele. Mentirada. Enfim, quando tiver podendo voltar a encontrar, a gente tem que marcar depois uma festa pra todo mundo se encontrar. Saudades. Você vai estar presente? Eu não. Ah, e aí eu vou então. Que isso? O cara é desumilde, né, velho? Ah, caramba, mano. Quando eu conheci, você não era assim. Aqui, pega meu tuk-tuk aqui então. Ai, tomei tiro. Ai, meu Deus. Gente, minha bateria tá acabando. Não, inevitável, mano. Não, depois dessa aqui a gente pode jogar Fall Guys. Ô, oh, Bielela Leila, pera, deixa eu aumentar o som do Biel, porque o som do Biel tá muito baixo, pera aí. Cadê Bielela Leila? Fala uma coisa, Biel. Tô mantendo aumentando o som do Biel, pelo amor de Deus, quase que eu morri. Ainda bem que o Neymar me salvou. Aí, melhorou. Ah, não, é possível. Você tem Fall Guys aí, Nossa, o pau tá quebrando aqui, velho. Já atualiza aí. O Nick tá atropelando a galera, mano. Ah, e uma kill, graças a Deus. Não, a pau tá quebrando ali em cima, preciso de uma arma mais forte. Todas minhas kills. Peguei uma arminha diferente aqui. Peguei uma arminha nada a ver aqui pra ver se eu encontro um camarada pra dar uns tiros. Porque kill que é bom a galera só rouba. Eu não matei ninguém, o Neymar papou tudo. Nunca tá dando muita bala. Toma. Deitei o camarada com louvor ali.
Papei! Nossa! Mano, vocês são muito lalau, velho. Matei mais um. 2 kills. Pra quem tá jogando pela primeira vez, hein, maluco? Mas pensa nos caras lalau, velho. O guys. Vambora. Vou perder vida pulando. Ai! Finalmente! Não perdi ainda não. 6 kills pro pai. Inevitável. 6 kills? Eu tô com 6. E você, ô Will, quantos kills você tá? 14. Ah, mano, que computador, né, mano? O cara tá jogando de emulador. Eu não tô sabendo disso, não. É, né, Neilo? Não. Nossa, tem muita gente aqui. 4 kills pra mim. Que isso, Marcelão, ele ligou o hack. Primeira vez que eu tô jogando, hein, mano. Primeira vez, até parece que é. Ninguém que joga a primeira vez faz 4 kills, não. Mano, eu acabei de criar minha conta. Ô, é 3 contra 1, vou matar o cara na faca? Marcelão tava platina que eu vi. Só tem mais um. Esse no vídeo, mano, tá não, tá lá jogando, prefiro. Eu matei 3. Atropelando. Aqui, vai na faca o último, vai. Vou procurar ele. Daqui a pouco o Nick passa em cima do coito. Ah, que esforço, que é de quebrado, agradeço. O quê? Vai na faca, Massa, na faca. Na faca, bora. Tô com facão. Marcelinho tá falando desde um pouco, não dá pra ouvir nada. Aperta 3, pega a faca. O cara tá correndo. Toma, tuk-tuk, vai, pega ele, não faca, dá o Nicolas. Ah, não, o Nicolas é apelão demais, mano. Oh, era faca. Toma, boia aí. Toma boia. Boia é brincadeira, né, mano? É buia. É buia. É buia. Falou o professor de português, o Biel. É porque é inglês, né, o bobo? Ah, falou o professor de inglês, o Biel. É porque bom é o seu, né? O cara tomou a tuk-tukizada. Aqui, geral tem Fall Guys aí? Bora, Fafá, com meu celular aqui já era. Então bora, põe o celular pra carregar aí, que a gente vai jogar as partidas de Fall Guys. Acabando as partidas de Fall Guys, a gente vê se a gente joga mais Free Fire ou vê se a gente joga outro jogo. Mas você tem coragem pra isso, né? Eu tenho, a live é minha. Não, enquanto isso, o Biel vai tentar me ajudar a acertar meu mic aqui. Não, você vai jogar com a gente, mano. Ou é pra gente jogar mais uma de Free Fire enquanto isso, então? Meu mic é do Marcelão. É, vamos jogar você, o Nick e o... Agora eu sou técnico. Tá, então se arruma o mic, a gente joga mais uma de Free Fire e a próxima a gente já vai pro Fall Guys? Pode ser. Então, ó, uma partida pra vocês, eu quero vocês de volta aqui pra gente jogar Fall Guys, beleza? Demorou. Vou ajudar uma serinha ali. Então vai lá, eu vou começar já mais uma aqui, porque aqui não tem choro. Rapaziada, deixa eu mandar um salve enquanto a partida é buscada. Pera, mas alguém saiu da sala? Ô, oh, meu Deus, oh, do céu. Meu celular morreu. Pega o carregador, entra aí, a gente te espera pra gente jogar a saideira aqui. Jogar a saideira e depois vai pro Fall Guys. Entra aí pra gente fazer o inevitável. Deixa eu mandar os salves aqui. Thiago Tirra, um salve, meu mano. Elder Filho, um salve. Antônio Elbert Bezerra, um salve. Top TV, Enaldo, usa o diamante na loja. Eu tenho 300 diamantes, posso fazer, mas eu vou usar diamante pra quê? Você tem que me falar pra quê? Eu sou noob, não sei usar. Alan Cruz, um salve, meu querido. Gustavo Diniz, um salve. Juliana, Liga Boy, vamos jogar. Manda salve, um salve, Júlia, tamo junto. Enzo Sampaio se tornou membro do canal, seja bem-vindo. Fazer parte dessa família. Cadê você, Nicolas? Bora, meu filho. Cadê o celular aqui, ó. Yumi Otaku, Enaldo, você pode jogar com os inscritos lá pro meio da live? Mano, posso sim. Se vocês quiserem muito, eu posso fazer uma partida com os inscritos. Eu abandono o Nicolas, deixo ele sozinho. Você tem coragem. E jogo com os inscritos. Vegeto Davi Goku, Enaldão, eu posso fazer uma sala? É 50 pessoas, entra nela, pode ser? Aí você me adiciona pra eu te chamar, depois me remove. Que isso, mano? Não, eu te adiciono depois e a gente joga. Tem essa de te remover, não. A gente fica na broderagem, jogando junto, na boas. Vegeto, me adiciona lá depois, mano. A gente joga um lobbyzinho fechado depois. Tem um cara que não para de me chamar pra jogar, meu Deus do céu. Cadê o Cine? Que entra aí. Tá iniciando aqui, ó.
Gara, um salve pro Gara, tamo junto. Um salve pro Leandro França. Lá em cima do lobby tem uma carta. Clica e resgata. Mas clica e resgata o quê? Esse é o ponto. Clica e resgata o quê? Entra aí. Boa. Comecei, inevitável. Leandro França, vou fazer isso depois. Miguel, um salve, mano. Eric Games, mais um novo membro no canal. Muito obrigado, mano. Tamo junto. VDFF, um salve também. Valeu pelo super chat. Tá? Tamo junto. Quem quiser se tornar membro do canal, clique aí em se tornar um membro para se tornar um membro do canal para receber um conteúdo exclusivo. E rapaziada, vão pra cima. Que outro jogo vocês querem que a gente jogue depois dessa partida de Free Fire? As opções são Fall Guys. Não, Fall Guys. E como é que fala? E Among Us. Among Us, a gente pode jogar Among Us também. Bom tempo. Deu bom aí? Melhorou, diz o Biel que agora tá bem melhor. Nossa! Boa. Inevitável. Inevitável, pai. Melhorou mesmo. É o técnico do Discord, né? É o segundo emprego dele. Qual que é o primeiro? YouTuber. Bieleira Leila? Não sei. Não sei the name of the monster. Rapaziada. Nossa, acabou de começar aqui. Não, mas aqui a gente vai cair, vamos dar o boia rapidão e já vai atualizando aí o jogo do Ceso, ó. Já atualiza aí o Fall Guys, demorou? Já atualizei, Dre. O meu eu instalei agora, será que já tá atualizado? Provavelmente, né? Ah, vá. Nossa. Olha o microfone do Marcelinho, como é que tá? Nossa, assim, Marcelo, melhor? Que isso? Não, Bielson, pula aí, pula aí. Pulei, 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 pulei. Com a tia Leila? Leila, Leila, Bieleila, Leila. Aí, como é que você... No seu OBS, o seu microfone tá altão. E o som do computador tá baixo, velho. O meu? É. O jogo tá baixo? É. O jogo, a gente... Mas como é que eu aumento? Você vai baixar um pouco seu microfone e aumentar... Mas é que tá... O problema é esse, mano. Eu não sei fazer isso. Mas dá pra escutar vocês nessa live? Tipo assim... Dá, ou não? Bem baixinho, mas dá. Não, então calma aí. Eu vou ficar escondido aqui. Calma lá, mano. Eu vou me protege enquanto isso. Me ajuda aí a arrumar esse trem, Biel, rapidão. Como é que faz? Pera aí, deixa eu só jogar. Ah, nossa, mano, vou ficar FK, mano. Vou compartilhar a tela aqui. Compartilhei, tá vendo? Nossa, a internet até cai. Tá vendo? É, sim. Ah. Ali, tá vendo que tá o microfone e esse desktop aí. Esse desktop pode colocar no máximo. Coloquei. Agora pode abaixar. Aí tá bom, tá bom. Mas nem meu microfone tá no máximo. Aumenta o microfone no máximo também ou não? Se quiser. É que o seu microfone já tá na boca, né? Então tá de boa. Tá, então vê aí se melhorou, rapaziada. É, qualquer coisa você abaixa um tiquinho. Abaixa um pouquinho do desktop, é melhor. Abaixa só um pouquinho. Assim? Aí, boa. Tá. Agora a galera da live vai até elogiar. Pode parar de compartilhar. Tá, elogia aí, galera, elogia aí, que eu quero ver se o nosso técnico... Já tá carente. Elogia aí. Pra ver se... Eu tomei bala, me salva aí, eu parei pro técnico do Discord me ajudar. Por favor, deixa 5 estrelas aí na avaliação. Tem um chuveiro aqui em casa, queimou? Eu sou técnico de Discord, não técnico de chuveiro. Não, se você quiser, você abre lá a caixa de luz da sua casa. Eu sou técnico de informática, ó, o cara aqui, meu irmão. O Enaldo, você sabe o que é um carro. O cara estudou no colégio de informática, né, velho? Eu fiz curso de informática, mano. Gente, o Enaldo não sabe andar de carro que liga na chave. Não, calma lá. Então vamos lá. Pior que isso da chave. O Enaldo chegou pra mim e falou assim: tem que calibrar pneu? Vocês ficam zoando o Enaldo aí, mas nenhum de nós consegue pilotar o seu próprio helicóptero, porque na verdade ninguém de nós tem, ele tem, e ele pilota o próprio helicóptero. Então vocês estão zoando o cara falando de pneu, ele não precisa de pneu, ele usa hélice. Isso que não dá, mano. Eu acho que deu bom. Vê aí, Marcelão, se o Biel, sei que não tá jogando agora, se o áudio ficou bom na live. Tô ouvindo aqui. Inevitável, rapaziada. Melhorou muito, cara. Melhorou? Ah, inevitável, né, mano? Inevitável. Biel, tá falando que melhorou porque foi ele que ajudou a arrumar, né? Agora, se... É porque eu que sou bom, né? Olha aí.
Mesmo sei que seja. Que... Mano, o Reinaldo papa todo. Não, que papei, hoje. Mano. Te salvei, mano. Queria te matar, mano. Agradece aí por eu existir na sua vida, porque se não fosse seu, você nem aqui tava. Você tá no lobby. Reinaldo, eu vou te falar onde é que eu estaria. Ô, mano, vou comemorar a situação aqui. Pera aí, eu vou até soltar um foguete aqui. Ou, já que tá todo mundo na live e a gente não pode se reunir porque a gente tá isolado, vamos combinar. Todo mundo vai pedir um japa e a gente vai comer ao vivo aqui junto. Achando que o quê? As ideias, né? Eu tô confuso. Por que você aprendeu a trocar pneu? Ô, Nicolas, deixa eu te contar um segredo. Você é menino de apartamento, só nunca saiu de casa, não. Ah, nada. Criado com vó. O Nicolas solta o papagaio com o ventilador. Nicolas, você joga sabe o que é papagaio? Meu. Aqui, Nicolas joga aqui. De gude no tapete. O auge. O primeiro PlayStation dele foi o 4. O auge da vida do Nicolas foi cortar o dedo com papel, fumar adrenalina que já passou. O Marcelinho escala a cama, velho. Que isso, mano. Outro dia... pesca no aquário. outro dia o Nicolas me chamou. Ô, Enaldinho, vamos jogar futebol? Falei, vamos. Ele era futebol de moedinha, futebol de botão. Falei, E o Marcelinho que acampa no quintal? Ô, Nicolas, não fala uma coisa dessa. E aí? O Nicolas tem 5 carros na garagem? Não, o problema do Nicolas. A única vez que o Nicolas dormiu fora do quarto dele foi quando ele montou a barraquinha na cozinha. aqui, deixa eu contar um segredo pra vocês. O Nicolas, ele é mó playboy, mano. Ele tem 2 carros, mano. Comprou o segundo carro. É, que custa 3 mil reais. 3 mil, só de conserto deve ter gastado 50. É. De conserto? O Nicolas gastou de conserto no carro novo uns 20 pau só pra deixar o carro zerado, fusquinha dele. Nem do Marcelão, né? O Marcelão comprou um carro, meu filho. O carro virou outro. Gastou 50 mil, né? Reinaldo, 50 mil era melhor. Nicolas me apareceu carro. Com uma serra elétrica pra poder tirar o teto do carro dele pra virar conversível. Quê? Isso que não dá, né, mano? O cara se perde no personagem, né, mano? O cara se perde completamente demais. No personagem. Apelou já. Inevitável. Rapaziada, quem estiver chegando. Quem estiver chegando na live, deixa o like, pelo amor de Deus. Eu só vou trazer mais lives como essa pra vocês se essa live chegar em 50 mil likes. Então deixa o like se você quer mais lives jogando alguma coisa. Alguma coisa. Canta a música aí, Nicolas. Canta a música aí. Faça o nome aí. Tá carente? Se deixou. Dá like na live. Ô, mano, e eu que entendi o Reinaldo falando. Eu só vou trazer mais likes se vocês deixarem mais lives nessa like. Eu falei, o quê? O Marcelinho está com sono, hein? Meu, o quê? O que é isso? Deixa um live nessa like, galera. Galera, entra. Inevitável, pai. Inevitável. Reinaldo, o dia que você aprender a trocar a marcha, você fala comigo. Nossa. Oh. Colocar a chave na ignição. Ô, Nicolas, deixa eu contar um segredo. O dia que você aprender a abrir a porta da sua casa sem ter que bater o interfone pra sua mãe abrir, você conversa comigo. Ô Nicolas, o dia que você aprender a tirar a chave do porta-mar. Nossa! Ao vivo! Ô, rapaziada, eu vou explanar aqui, estamos jogando aqui essa página de Free Fire. O vacilão do Nicolas um dia, a gente tava na primeira gravação, mano, cheio de vídeo pra gravar, tenso, mano, cheio de vídeo. O Nicolas chega, o Naldão. E o que que foi, mano? Ficou a cara um beijo de outro tamanho. Prendi a chave no carro. Mano, ele teve que chamar um cara pra arrombar o carro dele. O cara arrombou o carro dele, não conseguiu abrir porque entrou no modo segurança. Ele teve que pegar o carro da Aninha emprestado. A Aninha não conseguiu voltar pra casa na hora que ela queria, porque o Nicolas foi no chaveiro. Pegou uma... Mano, na boa, o Nicolas conseguiu fazer a proeza de ficar o dia inteiro tentando arrombar o próprio carro. Não. E pior ainda, o carro abriu, só que a chave tá dentro do porta-mala que não tinha como acessar por dentro do carro. Nossa, ô, mano. E eu sei que compra carro porque tem teto solar, e aí? Eu tenho carro? Eu vendi. Vendeu pra comprar outro. Ô, louco. Ô, Nicolas, aqui, deixa eu te falar. A luz da sua casa, quando é dia, ela não apaga. E quando é noite, ela acende sozinha, não, viu? Tem uma conta que a gente paga, viu? Eu sei que você não sabe disso, porque você não precisa fazer isso.
Não, não. Ô, Marcelão, vou explanar, mano. A gente tava lá na Hello House, mano. Na moral, na moral. Aí o Luiz, pra quem não sabe, o Luiz é o cara da produção, que fica nos bastidores, né? O Luiz, a equipe do Luiz. Mano, comprou as comidas pro vídeo, mano. E era, sei lá, umas barras de chocolate pra gravar. Ô, mano. Deu meia hora, mano. O Nicolas com a barra, abrindo a barra, nem perguntou de quem que era. Não tava nem na casa dele. Primeiramente, que quem apaga aquelas luzes na Hello House sou eu. Ah, entendi. Ele só passa a mão e acende tudo. Entendi. Aí, Marcelão, o amiguinho teve a boa vontade de apertar o interruptor de luz. Olha aí, quem diria, hein? Que boa vontade. Ô, Marcelão, o dia que você pagar alguma conta de sua vida, você... Ah, isso que não dá, velho. Eu não pagar, velho. Rapaziada, deixa o like na live. Temos 33 mil likes só. Temos que bater 50 mil. Depois dessa live a gente vai jogar Fall Guys. Depois dessa play aqui, ó. Será que a gente dá mais um boia? 17 caras vivos só. Boia. Sabe boia. Não, tô quieto, só falando boia, ué. Tô corrigindo, não, falei boia. Ô, Bia, vai comprar um. Ah, papara o meu kill, mano. É brincadeira, mano. É passar por cima, velho. Quem foi, né? Quem foi? O Neymar. Mano, Neymar, vou falar na hora que você não. Você tá final de semana, você tá entediado, você vai pra Belo Horizonte. Pior que foi, né, mano? O cara, deixa eu ir pra outro estado aqui, só pra... Aqui, o Neymar, mano, é o maior papo aqui, o que eu conheço, meu irmão. Eu cara, achei no comecinho da nossa partida, achei que eu tava arrasando. Eu falei, não, velho, primeira vez que eu tô jogando, já deitei uns 15. Aí eu fui olhar minhas kills, zero. Perguntaram pro Inemar, Inemar, quanto você deitou ele? 15. Falei, ah, inevitável, né, mano? Não, nem assim, você espera a gente miar, dá um tiro em só. Geraldo, vem cá. Aí quem usa a cabeça sempre sai na frente, né? Quem usa a cabeça, né, é. Se fosse isso, o Biel ia estar no outro nível, com a cabeça também. O Nicolas, em um dos vídeos que vai sair, o Nicolas falou: vai, Biel, come essa cebola logo, já que você tá parecendo uma cebola. Ô, véi, e o pior que tá igualzinho, maluco. O Biel, como eu juro, mano, o Biel ficou mais bonito e picasso pra cabeça, mano, falo mesmo. Aqui, eu vou mandar pra vocês no Discord com quem que o Biel tá parecendo, mano. Ele tá parecendo um personagem de jogo, de Play 2, véi. Qual personagem? O Jimmy Hopkins. Do Bunny, vou mandar pra você. Tá mesmo. Bom, eu falei isso com o Biel, mano. Obrigado. Não, vou até só pro skip pra você aqui, peraí, deixa eu acender aqui, peraí. Falhou, hein, Biel. Falhou? Ih, não. Para de bater no meu carro, meu filho, eu vim pegar meu airdrop aqui. Sai fora, Naldo. Peguei meu airdrop. Papou nada, você pegou o meu loot que eu tinha deixado aí pra você pegar. Agora vai, então. Agora vai, hein, ó. Não foi, Biel. 13 bonecos vivos, mano. Vamos fazer o inevitável aqui, ó. Vamos dar GG. Tá, já sei por que não tá indo. Calma aí. Não. Vamos pôr mais barulho alto na live do Reinaldo mesmo. Põe aí, mas não. Nossa, joguei o cara pra longe, meu amigo. Se liga no chat aí quem puder, ó, Biel. Agora foi? Nossa. Nossa. Deixa eu ver, Biel. Atropelei dois aqui já. Igualzinho. Nossa! Inevitável, papai! Reinaldão viu, passou por cima, papai! Reinaldão deve ter pegado o premium desse jogo também. Não. Premium? Que é isso, Nicolas? O premium? É que você paga pra jogar. Ai, ai, ai. O Reinaldo eu acho que é o único ser humano no mundo que tem Amazon Prime, aí ele tem Netflix, aí ele tem Disney Plus. Ele tem Spotify Premium. Ele tem tudo, mano, assinado, velho. Olha ele aqui. Ele assina o próprio canal. PSN, ele é membro do próprio canal. Pô, lógico, né, mano? Eu tenho que contribuir, pô. Ele ainda é membro do Felipe Neto e paga pro Felipe Neto também. E ele é sócio do Galo na Veia. Ô, mano, eu assisto canais de qualidade. Eu sou membro de uns 5, 6 canais, mano. O que é isso aqui? Tem um balão aqui. Pega. Se ele não for membro do canal do Biel e do Nick, vocês podem saber que o conteúdo de vocês não é de qualidade, porque ele acabou de falar isso. Então... Exatamente. Não, mas não sou mesmo não. Eu falo ao vivo. Não sou, não sou. Nossa, demorou, velho. Eu sou. Reinaldo, faça seu nome. Eu não sou nem inscrito no canal do Nicolas e do Biel.
É que já é, mano. É, pra quem viu o vídeo do Enaldinho é um babaca, sabe? Ah, velho. O Enaldinho odeia. Olha, o Nicolas estourou meu carro, mano. Babaca foi isso que fizeram comigo, eu, mano. Eu nem encostei no seu, bobo. Eu tô vendo na live que o Enaldo jogando os caras de longe com o carro. Ele tá os caras lá de cima. Olha isso, mano. Já foi três de uma vez aqui. Ô, mano, aqui, ó. Falta um cara só. Vamos pegar ele na faca. Um cara não, falta dois. Capa, toma. Ai, ai. Boia, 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 boia. Inevitável. Bora falar. Inevitável. Aqui, ó. Igual os caras de Free Fire faz, ó. Inevitável. Vapo. Rapaziada. Seguinte, vamos agora mudar a gameplay. Convoco agora Biel, Marcelinho, Nicolas, Wilnemar para entrar na próxima play. Agora sim. Inevitável, inevitável. Primeiro. Buia. All guys. Rapaz. Falta só 15 mil likes, hein, pra meta. Caramba, 35 mil likes. Falta só 15 mil likes. Falta só que. Nicolas tá tomando galera, um xingo ali. Se bater 50 mil likes, eu vou falar quais vão ser os dois vídeos que vão sair amanhã no canal. Olha, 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 olha. Esplanou. É pra bater, hein? É pra bater. Esplanou. Deixa eu ver aqui os superchats. Eu vou, ó, se bater 50 mil likes e se todo mundo se inscrever no Enaldo Cast. Aí eu vou falar quais são os dois vídeos. E lá. Olha, olha. Inevitável, inevitável. Rapaziada, deixa o like então pra bater a meta. Tá com 36 mil likes. Faltam 14 mil pra chegar em 50 mil likes. Pra eu também trazer mais lives pra vocês, demorou? Deixa eu ver quem mandou superchat aqui. Mandar um salve pra galera do superchat. Antônia, um salve. Dark SX, um salve. Davi Games se tornou membro aqui do canal. Muito obrigado por ter se tornado membro. Você vai receber muito conteúdo exclusivo, tá? Muito obrigado. VDFF mandou um superchat. Richard Oliveira, um salve. João Fernandes de Souza Júnior, manda um salve pro João Paulo e joga Roblox, Reinaldo. Um salve pro João Paulo. E cara, posso jogar Roblox, mas não agora, tá? Posso jogar Roblox, mas agora a gente combinou. Marcelão, coitado, comprou o jogo só pra jogar com nós. Imagina se eu falar pra ele que a gente não vai jogar mais o jogo. Ele vem na minha casa. Eu comprei o jogo só pra jogar com vocês. Eu tô acabando de ver aqui que pelo menos o de time que tem aqui são quatro. Ou seja, alguém vai ficar de fora. Se for eu... Não, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer rodízio. Uma pessoa joga, outra pessoa não joga. Simples, sabe como que a gente vai tirar isso? Quem estiver fazendo a live não joga e assiste e narra. Então vamos lá, galera. Não, deve ter como jogar demais, não é possível. Samuel, eu só acabei de mandar meu salve aqui, que não tem interrompendo meu salve aqui, né? Tá vendo? Tá vendo, né? A galera aqui, a galera manda superchat aqui pra ganhar um salve no meu salve. Deixa eu mandar um salve. É um canal, gente. Ó, um salve pro Samuel Santini, pro Rodrigo Plays, pro Henrique, tá ligado? Pra Antônia Francisca de Souza, pro Joaquim Lago Macedo Pires. Reinaldo, vamos jogar uma. Vamos sim, mano, depois eu posso jogar com os inscritos. Rapaziada, quem quiser, manda uma mensagem aí que eu vou ler, tá? Vou ler tudo depois com calma, assim que a gente estiver nos intervalos das partidas. Vamos ler agora. Caraca, respira, mano. Uai, mano, é isso que não dá, mano. O cara quer tomar conta da hora que eu vou respirar, velho. Você quer respirar aqui pra mim, meu amigo? Ai, toma. É isso que não dá, né, mano. Cara desumilde. Rapaziada, vamos agora mudar a play. Tô entrando aqui num novo game pra gente jogar. Que a galera mandando muito WhatsApp pra mim. Quem tá mandando WhatsApp pra mim? Zap, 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 zap. Biel, não fala isso não, mano. Desculpa. Deus que me livre, já pensou? É, conta uma piada aí, Marcelinho. Uma piada? É. O que que o ovo novo falou pro ovo velho? Não sei, o quê? Ovo! Reinaldo. Fala comigo, meu amigo. Deixa eu te falar, começa a partida vocês quatro e o que perder, eu entro, o que ficar por último, eu entro no lugar. Que eu vou fazer um negócio pra me comer aqui enquanto vocês jogam a primeira, beleza? Vai lá, Will. Vai lá, Will. O que perder pro primeiro, dá a vaga, viu? Pode ser? Pode deixar. Com exceção de mim, tá? Porque se eu perder, acaba a live. Quer tomar conta até da live, agora. É o famoso umbigo do mundo, né? É, The Sims, umbigão. Posso foto de aniversário e nem responder isso. Ah, não. Isso, mano, é um fato. Isso é fato, mas não foi por maldade. Deixa eu aumentar minha telinha aqui, galera.
Ah, Nicolas, foi mesmo. Quer saber? A verdade é essa. Vi e não quis cumprimentar. Adiciona aí, rapaziada. Me adiciona aí no game. Convidei já, só não tem o Marcelo Lopes. Pai. Convidei. Você me convidou? Onde caiu o convite? No Discord? Não, eu não te convidei que eu não te tenho. Ah, tá. Qual que é seu Steam? Deixa eu olhar pra você aqui. Eu também tenho uma série também, não. Bora fazer o inevitável. Marcelinho Underline FE7. A FE. Bora, ó. Bora, que se a galera quiser muito, a gente joga aqui meia horinha de Fall Guys e depois vai pra Among. Tum, Among. Quem topa um Among depois do Fall Guys? Novo, hein? Top, hein? Among é brabo. Se quiser lançar um Gartic aqui também, meu filho, eu vou embora só amanhã. Olha, eu tenho que fazer uns stories até 22 horas. Deixa eu mandar pro camarada. Como que eu adiciono o Marcelinho aqui? É em amigos, mano. Achei. Em friends. Marcelindo. Underline FE7. Bora fazer o inevitável, rapaziada! Um salve para o Joaquim e um salve para o Príncipe Lorenzo, que se tornou membro do canal e vai receber um conteúdo exclusivo. Seja muito bem-vindo, Príncipe Lorenzo. Matador de ilusão, Enaldinho, joga comigo, por favor. Galera, se vocês quiserem, eu posso trazer uma live só jogando com os inscritos, tá? Que nem eu falei, batendo 50 mil likes, vai ter mais live. Um Sad Bot Desconhecido, um salve. Corvo FF, um salve. Vinícius Jeep, um salve. Eduardo Vitor, um salve. Bolívia 333, um salve. Mundo do Ravi, um salve. Israel Lanaro, um salve. João Mito, um salve. Rapaziada, Vamos pro play. Busca aí, solta busca Marcelo, aí. Solta é isso que não dá, velho. Querendo jogar minha partida e o Marcelão não tira o pé da minha janta. Eu tô tentando me juntar a partida aqui, mas não deu, mano. Eu cliquei aqui, mas não foi. Eu vou jogar de abelha. Rapaziada, quem quer, depois de umas partidas de Fall Guys, que a gente jogue Free Fire até mesmo pra poder jogar todo mundo, comenta aí. Quem prefere Among? Já jogamos Free Fire, que a galera pediu demais. Tal, pá. Próxima agora a gente pode jogar Among. Pra Marcelovs. Ainda não entrei não, Nick? Não. Ó, eu tô no jogo, mas não tô na sua chamada. É isso que eu preciso resolver. Yes. Calma aí. Bora. O profissional podia ficar cantando aí. Que música vocês querem que eu... Ah, que essa aqui, ó. Na sopa do neném. Que tem... Na sopa do neném. Será que tem? Enaldinho. Será que tem? Marcelo. Ó, pra você ver. O Nicolas começou a cantar, as viu da live caíram com a beleza. Ah, desculpa então. Entra aí, Marcelão. Bora fazer acontecer o inevitável. Tá abrindo o jogo aqui. Aceitei o convite do Nicolas já. Foi. Aceitou! Tá pronto aí, família. Eu vou bora. De dinossauro de tutu, peraí. Bora. Inevitável. Vapo, vou ganhar esse negócio. Como é que joga? Qual é o comando? Nem lembro. Bora. Meu Deus, eu sou um dinossauro de tutu. Puxa aí, Nick. Tem que dar pronto, meu querido. É isso que não dá. Fala alto comigo, esperando que eu... Cala a boca! Não, se o pigão do mundo mandou calar a boca, cala a boca. Barão. Não, Renato, você tem que mandar calar a boca igual é nos vídeos, mano. É estourado. Cala a boca! Deixa eu só falar uma coisa aqui. Pera aí, Pedro Reis, seja bem-vindo, mais um membro no canal, tamo junto. Pedro Reis, mais um membro. Eu achei que ele ia lançar um freestyle. Pera aí, ó, Finanças Negócios também se tornou membro. Que da hora, mano, Finanças Negócios, membro do canal. Mandou pera aí na cara do Marcelão. Inevitável. Cala a boca. Ai, meu Deus. Pera. O problema do Nicolas é que ele gosta de fazer intriga, né, Marcelo? O problema dele é esse. Não, o negócio é que eu sou a corda fraca da história, né? Porque se eu reclamar, eu sou demitido.
Eu não fui nem empregado. Bora, rapaziada. Ó, bora fazer acontecer. Pera que meu jogo tá baixo. Abrir mix aí de volume. Deixa eu botar aqui pra galera conseguir escutar a play, né, mano? Essa galera não vai escutar a play. Bora, é. Família. Aumentei um pouquinho a play aqui. Inevitável, rapaziada. Portões. Como é que pula mesmo? É na setinha, nem lembro como espaço. É que joga, mano. É WSD espaço. E shift puxa. Mas o espaço é padrão já, Biel? Porque eu mudei algumas coisas aqui. Pera, é WSD espaço pula e shift faz o quê? Shift puxa. Eu não sei se é no shift ou no... Ah, tá. O mouse direito também pula pra frente. Mouse direito. Eu acho que shift segura o cara. É, e control pula pra frente... Espaço, também. Pula pra cima. Usa o mouse, eu prefiro o mouse. Nossa, eu vou perder, inevitável, inevitável. Ai. Tá lá, não, inevitável reaconteceu. Ai. Abre portão. Ah, velho, tem uns portão que agarra, mano. Não! Ah, velho, vou perder, mano, inevitável, vou perder. Não, mas já tem cara que já chegou lá, velho. Ah, família, deu ruim. Nossa, deu ruim pra mim também, mano, Passei. Não! Deu uma testada ali! Ai, vou perder! Deu ruim. Não, quase, velho. Perdi, velho. É brincadeira, mano. Não, Reinaldo. Ah, velho. Espaço e o mouse direito, mano. Você pula e se joga. Ah, mano, é brincadeira, mano. Esse jogo aqui, velho, foi roubo. Isso não pode acontecer! Não, se perde não pode acontecer. Ou ganhei um. Chama aí, vocês passaram, perderam, o que aconteceu? A meta pronto, Naldo. Você e o Marcelo. Pera aí, deixa eu só mudar aqui os controles aqui, pera aí. Essa não valeu não. Rapaziada. Não, eu tô na larica, tô com fome, velho. Deixa eu mandar um zap pra mamãe. Porque aqui é assim. Eu vou mandar um zap pra mamãe. Eu mando minha mãe. Mamãe, linda do meu coração. Eu tô fazendo live, tô mandando esse áudio até na live. Tô com fome. Tem alguma coisa pra comer? Ou seu maravilhoso filho vai pedir alguma coisa no aplicativo? Ou seu filho irá passar fome e não irá comer nada? Mandei. Nossa, que dramático. Se eu mandar um áudio desse pra minha mãe, ela me manda pra fora de casa. Com fome. Inevitável, pai. Inevitável, papai, inevitável. Faz o seguinte. Mandar até a geladeira, não? O Marcelão caiu, mano. Eu caí, mano. É isso que não dá, né, mano? É isso que não dá, mano. Espera o Marcelão. Me manda um convite novo aí, Nick. August E. Ferrari, que continua sendo o maior superchat da live. Muito obrigado. Até agora, o Cauê Ferrari continua com o superchat. Salvezão especial pra ele. Galera, estamos chegando agora em 40 mil likes. Faltam só 10 mil likes pra gente conseguir chegar na meta de 50 mil likes. Fechou? Só 10 mil likes. Batendo 10 mil likes daquele jeito gostosinho. Tum, semana que vem já tem horário marcado pra fazer mais live aqui pra vocês. Fechou? Vamos esperar todo mundo dar pronto aqui, né? Falta boa vontade aqui dos amigos pra dar pronto pra começar a partida. Esperar o Biel. Faltando o Biel só, né? Esperar ele mexendo no celular. Ô, Biel, a gente espera aqui, a gente tá por conta aqui, mano. Ô, Nick. Ué, meu áudio mutou, a impressão minha. O jogo eu tô ouvindo. Agora, o Discord, não. Ô, tá me ouvindo? Alô? Será que meu Discord caiu, mano? Não é possível. É isso que não dá, rapaziada. A minha internet aparentemente caiu.
É isso que não dá, a live cai. Fui lá correndo ver se a internet volta. Ai, minha Nossa Senhora. Tinha que acontecer ao vivo. Ai, meu Deus do céu. Que raiva, que raiva. Lá a internet caiu. No meio da live. Eu não sei se voltou, se não voltou. Brincadeira, mano. A internet caiu no meio da live, cara. No meio da live, a internet me cai, mano. É palhaçada. Eu tô roteando do celular pra live... É... O celular voltou. Voltou, não. Pra mim é que tá mostrando. Só melanina cheirando a paixão. É. Será que eu caí na sua região? Ainda não sei. Ah, não voltou, não. Sei não, mas tô achando que já sei. Aí, Nick. Tava gravando o vídeo, aí o Enaldo abriu o OBS. Por que vocês gravaram lá hoje? Ah, aqui, aqui, escuta. Cê, o papo tá ouvindo vocês, tá? Vocês não falaram nada de errado, não, né? Não, eu avisei pros caras aqui. É, aqui, parada é a seguinte, mano. A minha internet caiu no meio da live, sabe como é que eu tô transmitindo? Com 4G do meu celular. Mas voltou? Não, voltou não, tô roteando a internet do meu celular aqui, a live acho que voltou. Voltou a live? Acho que não. Mas tá aqui com delay de não sei quanto tempo, então às vezes tem que esperar o delay. Não, mano, caiu pra 2.000 pessoas aí na live. Caiu. Não, mal demais, mal demais. Voltou? Todo mundo falando que não voltou, travou, caiu. E aí? E aí que eu tô rezando, mano. A porta tá rolando, né? Ah, voltou aí, Naldão, voltou. Voltou? A gravação que combinou eu, você e o Gui, pô. Voltou ou não voltou? Não entendi. A live voltou? Não, Biel, meu Deus, você tem amnésia. Escuta, meu amigo, gravação depois ou vocês conversam? A live voltou? A live voltou. Quarta-feira a gente não vai não, pô. Cara, não é possível que voltou, cara. Cara, como que minha live cai, cara? Minha live caiu, né, mano? Tô querendo fazer esse negócio voltar. É, parece que a live voltou. Eu não tô entendendo, é nada. Agora parou de novo. É, né, Marcelo? Não é só a melanina chorando. Ah, voltou ou não voltou? Voltou, não. Mas eu reiniciei meu modemzinho aqui, vamos ver se volta. Nós três tem que voltar, pelo amor de Deus, mano. Não é possível, cara. 41 mil, hein? Eu tô reiniciando o modem aqui. Tô fazendo de tudo. Tô fazendo tudo que é possível pra essa live voltar. Chegou todinho. Agora, o Discord não. Tá me ouvindo? Tamo. Não, mas ele tá ouvindo. Marcelo.
Muta aí que eu tô tentando. Pelo amor de Deus, volta internet, volta. Já tá com 360 segundos de atraso pra transmissão, velho. Voltou! Internet voltou. Pera, ficou verde. Deixa eu ver, tá piscando o modem. Vai, modem, fica verde. Não só, mas a transmissão eu tô pelo roteando do celular, velho. E a internet do celular. É, não, pelo menos tá indo, mano. Mas, tipo assim, eu tenho que resolver essa internet, mano. Caiu, velho. Inclusive, se alguma operadora de internet quiser levar uma fibra ótica pra minha casa, uma internet de altíssima qualidade, pra resolver esse tipo de problema, eu vou ser eternamente grato. Caramba, mano, é brincadeira, cara. Se alguma operadora quiser o quê? Quiser bancar pra dar uma internet de qualidade pro Enaldão, porque a minha internet tá complicado. Eu não tô entendendo nada do que tá acontecendo. Cara, no momento da transmissão ao vivo, a minha internet caiu, cara. Isso que aconteceu, eu tô quase chorando aqui. E tá acabando com a ideia do celular dele, ó. É. Ó, o modemzinho. Ó, mas espera, eu acho que a transmissão voltou. Eu acho que, tipo assim, a galera tá vendo. A galera. Meio hot. Nossa. A Alice tá aqui, hein? Ela falou que vai. Como que você vai, ó? Do... Cara, inacreditável, cara. Isso mesmo? Ô, Nicolas. Oi. Para! Tá. Vou dar um foguete pra você aqui. É engraçado a live, Renato. Parece que voltou. Ah! Acho que voltou! Voltou. Que a live do Enaldo voltou. Voltou. Ah, graças a Deus. Tão me ouvindo? Nossa senhora. Pelo amor de Deus, mano. Inacreditável uma palhaçada dessas. A minha internet cai no meio da live. É palhaçada. Aqui, ó. Por favor, provedoras de internet que estão vendo essa live, se você quiser dar um patrocínio aqui pro canal, se você quiser, mano, não precisa nem de dinheiro não, só me entregar um poste que chega aqui perto da minha casa. Não chega internet boa aqui na minha casa não, mano. É brincadeira. Mano, só coloca um poste no meu condomínio, por favor, mano. Eu tava vendo a live de Naldo, olha o que eu tava vendo aqui. Moleque levado essa boa de pecado, menino. Aqui, vocês estão no Fall Guys ainda? Vão entrar aí, vão mais uma de Fall Guys aí pra ver se eu desestresso, porque eu fiquei bolado com essa. O Enaldão então aí, porque nós dois estamos juntos aqui. Me convidei. Calma, deixa eu chamar. Para que você, viu? Desculpa. Não, Brasil, tem que rolar, a live voltou, pô. Não, eu tô quase chorando, cara, que a live voltou, meu amigo. Olha como é que eu tava vendo a live do Enaldão, olha aí pra vocês verem. Batendo, tava batendo 10 mil pessoas vendo, caiu pra 2 na queda da live. É palhaçada, meus amigos. Eu vou bater mais 10 mil likes só porque voltou. Eu agora só saio daqui quando bater 50 mil pessoas ao vivo. Não, só saio daqui com 50 mil pessoas. Já me chamou aí, Nick? Já chamei. Só eu cliquei em jogar, não foi não? É, Naldão, isso que não dá. Né? Onde que eu olho amigos? Eu consigo ver amigos pra. Aperta P. Agora foi. Inevitável. Pera, eu quitei da partida. Você quitou também? Ô,
Ronaldo. Não, mas é pra, aqui, ó, é falha na organização da partida. Deixa eu fechar meu jogo abrir de novo, acho que é por causa disso. Sabe organizar as coisas. Pera, deixa eu fechar o jogo abrir de novo, calma. Deixa eu fazer o inevitável aqui. Fechar. Esse PC é ruim do Biel, não aguenta, hein? Cai todo mundo. Só dá um foguete aqui, peraí. Rapaziada, seguinte, a live caiu, mas voltamos. Se por algum acaso a live cair de novo, a internet cair de novo, eu vou dar uma segurada. Eu não vou fazer mais a live hoje, né? Porque infelizmente, se a internet estiver caindo, fica difícil de jogar. Mas voltou, aparentemente está estável. E a gente vai tentar voltar aqui, jogar uma play. 362 segundos de atraso por causa disso, né? Me chama de novo aí, Nick. Bora. Me convida aí. Convidei. Inevitável, inevitável. Bora. Bora que depois eu quero jogar Among Us hoje ainda. Bora. Tem que ter Among Us hoje ainda. Vamos jogar tudo, pai. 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 Só o Biel confirmar aí, né? Porque. Ó, oh, de novo. Que coisa, hein? Bora. Reinaldo. Reinaldo Reia. Reinaldo, você sabia que você vem aqui em casa amanhã? Fiquei sabendo agora, você acredita? Comendo vídeo aí nessa casa. Inevitável. Eu não vou deixar, não. Ah, mas pois é, mas já tá marcado. Então você resolve isso com o Luiz da produção. Vou trancar. Vai trancar? É. Você não comprou o portão do Yunemar, do portões. Eu chego dando uma pesada no seu portão. Abre essa porta sua da sua casa aí, aí, o que você vai fazer? Ô, Lico, deixa eu contar pra galera o caso do dia que que o cara foi manobrar na porta da sua casa e o cara destruiu o seu portão. O cara arrombou o seu portão com o carro, mano. Nem pra usar a chave de fenda. Mas aí depois você conta o dia que roubaram o seu retrovisor. Não, inevitável, mano. Inevitável. Roubaram o retrovisor. Não, se você quiser, eu conto o dia que roubaram a minha cobertura. Quando eu morava na cobertura do Silveira, mano. Mano, não tinha nem elevador pra galera subir, mano. Os caras entraram no terceiro andar na coberturinha. Roubaram minha casa inteira, velho. Começou pra vocês aí também? Começou, meu amigo, inevitável, bora fazer acontecer o inevitável. Eu lembro da bieleta no primeiro dia de carro. Eu lembro, é até engraçado, o Biel chama Biel e eu chamo ele de Bieleila Leila. No primeiro dia que ele comprou o carro dele, ele perdeu a bieleta do carro. A bieleta, pra quem não sabe, é um eixo da roda do carro. E o Marcelão que não trastoge? Ah não, o Marcelão é inacreditável, mano. Marcelão vai pra casa dos outros, ele pega o poste e toge e toma tudo. Não deixa nada pro dono da casa, não. Não deixa nada, velho. Acontece que se eu trabalho pra você, o mínimo que eu posso é tomar um toque na sua casa. Mano, que fase é essa, mano? Que você isso? É fase nova. Ah, mas aí isso que não dá, mano. Eu não tava esperando pra uma fase nova. É, porque tem que esperar, né? Eu não tô vendo nada, é, mano. É, sai voando mesmo, meu velho. Me dá planetada na cara. Eu caí foi 300 vezes já, mano. Ah, não, inevitável, mano. Vou perder, velho. Ficou de Saturno aqui, ó. Por causa da planetada. Mano, eu não tô conseguindo passar da primeira fase, meu irmão. Sai, pode puxar. Aí, assim. Ai! Ai! Mano do céu, é muito difícil, velho. Tá difícil, viu, esse jogo. Ah, que nossa, isso, mano. Eu vou perder. Eu sou o último, tipo assim. Eu tenho certeza que eu sou o último, tipo assim. Eu tenho certeza absoluta. É impossível ter algum ser humano pior do que eu nessa fase. Eu quero. Vamos pra Among. Bem pior que eu. Mano! Mano, por favor, velho. Ah, velho, inacreditável, mano. Ah, não. Mano. O meu boneco não levanta. Pera. Nossa, cara, que bagulho difícil, mano. Oh, velho, que é isso, mano? É um pinball, tipo assim, eu passei pelo pinball agora. Sai! Ai! Ah, inevitável, mano. Não vou classificar, cara. É impossível de classificar. Tipo assim, é impossível de classificar. Não. É impossível, mano. É impossível. Tem essas pontes também, Marcelão. Vamos pra você. Aí, segui. Classifiquei. Passei.
É, eu também acho que eu vou ficar, mano. Inevitável, mano. Impossível passar esse negócio. Esse pinball aqui, ó! Cara, é muito difícil, cara. Ah, não. Pula pro outro! Eu vou mandar! Nossa, você faz isso pra caramba, ai, meu irmão. Cheguei! Ih, é o Nicolas que eu tô vendo. Não! Passei, eu vou mandar. Aí você sobe no pinball? Como é que é isso aí? O pinball te joga pra cima? É. Não, passa pelo lado, passa de ladinho tem como também. Pera, meu irmão, passei! O pai tá on demais! O pai tá on! De ladinho, não vai no pinball, não! Ah, tá. É. Nossa! Eu já tinha passado o pinball, mano, tava indo direitinha. Quem passou? Viu? Eu também, é óbvio que eu passei. Marcelão que não passou. Tava quase chegando é perto de você. Óbvio que eu passei. É óbvio. O Marcelão já desequilibrou ali. É óbvio que eu passei, mami. É óbvio que eu passei. Inevitável. O problema é que a live tá com um delay gigantesco agora por causa da queda, mano. O trem compensa o delay. Tá um delay de uns 5 minutinhos. Mas nada, não. Bom que como a gente jogar Among, daqui a pouco a galera não vai saber o rolê. Pô, Among precisava de um delay maior. Rapaziada que tá chegando agora na live. Rapaziada, a live tá com um delayzinho maroto, tá? Mas tá aí. Quem tá chegando agora, deixa o like na live. A nossa meta é 50 mil likes. 50 mil likes a gente tem que bater. Batendo 50 mil likes na live, a gente traz mais lives como essa pra vocês. Demorou? Explode o like aí na live. E aí, quem estiver mandando superchat, eu vou ler o superchat. É assim que eu morri, ou que eu perdi aqui, eu tô lendo os superchats da galera. Bom, aqui a gente tá vendo um monte de foice. Mano, é umas fases novas, né, mano? Eu não tinha visto essas fases, não. Inevitável, pai, inevitável. Mas o meu problema é que o problema do pai... Ai! Nossa, morri. Nossa, cara, é difícil pra caramba, velho. Ai, consegui! Não! Caramba, esses espinhozinhos, mano, é muito difícil, velho. Vocês estão no espinhozinho também? Ah, tô tomando as espinhadas aqui. Não, mano, é difícil pra caramba, velho. Tipo assim. Nossa! Nossa, eu sou muito ruim. Meu Deus. Calma, pera, passei. Ai! Ai! Vai! Não! Nossa, tava quase, cara. Jogou uma plataforma e me jogou pra longe. É, os botãozinhos tão me jogando longe, mano. Mano, só vai, velho. Não para, não. Só vai, moleque. Passei no primeiro bloco. Ó, o pai tá on. Ah, morri, mano. O problema é que você morre, você vai lá pro início, cara. Vai passar. Eu passei só no primeiro, mano. Ah, já era, mano. Inevitável, eu não vou passar, cara. Me solta! Caramba, velho, ah, vou perder, mano. Ah, nem. Vamos pra Among? Não, descobri que eu não sei jogar esse jogo. Passei! Nossa! Ah, eu não, mano, vou perder, cara. Inevitável, cara. Inevitável. Ah, perdi, cara. Impossível passar dessa fase. É brincadeira, mano. É brincadeira. Ah, eu quero ir pra Among, mano. Jogo difícil, velho. Ah, não, mano. Dei rage kit. Ai, inacreditável, cara. Não, mas depois, mas aqui, a gente é Among também pro Will Neymar jogar, mano. O Will Neymar tá aí, ó, só chupando dedo, coitado. Qual é o Neymar? Tá tirando? Cheguei mutado. Ô, Ney, você tá com o Among aí, né? Se não tiver com o Among, a gente vai continuar no Fall Guys. A gente quer jogar Among com você. Ah, é que tá mutado aqui, tô vendo. Caraca, pera que eu acabei de receber um superchat, o maior superchat da live. Adriana Maria, R$109, batendo recorde do dia. Muito obrigado pelo superchat, Adriana Maria. É, lembrando aí que eu posso... lembrando aí que eu posso...
vou mandar, vou dando salves ao longo da live. Faltam menos de 6 mil likes pra gente bater 50 mil likes na live, rapaziada. Então, vai chegando, já estoura o like aí, demorou? Ó, vou abrir o Among então. A gente já Among então? Mano, o pai tá on aqui. Vamos de Among então. Não! Mas falta. Você já quitado o jogo ainda não, né? Eu quitei porque eu morri. Já quitei, já tô na Among aí já. Ah, porque só ia assistir vocês saindo pra vocês não terem que quitar da partida. Mas já que vocês quitaram, tá, né? Tipo, muito delay na sua live, tá? Tipo, lá no início da partida. É, mano, é por causa da queda, mano. Tô tendo 30, 300 segundos. Manda no chat, mano. Manda no chat a sala. É, mando. Vou mandar. Fazer acontecer o inevitável. Bora abrir o Among. Among the Gazos. Vou mandar. Tem mais alguém que vocês conhecem pra chamar pra jogar Among com a gente aqui na live ou não? Eu tenho, mano. Eu conheci, eu chamei uma vez. Não, mas, ó, se você chamar os caras, gente, pode chamar, mas só tem que falar com todo mundo que vai entrar, que é ao vivo, tem que tomar cuidado, não pode falar bobagem na live, porque depois chega a pessoa e nada a ver, vai chegar já falando bobagem na live, não pode falar palavrão, entendeu? Ah, eu vou falar, me desculpa, tá? Ah. Constitucionalissimamente, falei. Ah, não, mano, eu falei pra não falar palavrão na live, mano. Não. Ah, quer saber, Nicolas? Pneuma, ultra, microscópio, sílico, vulcano, caniose. Ah, é? Otorrinolaringologista, toma. Ah, quer saber de uma coisa? O Will Neymar no mar, pronto, falei. Nossa, mas esse é o pior. Isso é sacanagem. Esse é o mais pesado. The Daddy Zone. Ah, meu irmão, quer saber de uma coisa? Vocês têm aí gente pra chamar? Não, tô chamando. Quer saber de uma coisa? O Sabiá não sabia que o Sabiá sabia subir. Inevitavelmente o Biel falou que não devia. Rapaziada, quem quiser se tornar membro da live, se torne. Vamos jogar aqui, a... Mandei convite pra vocês, hein? Aqui. Você mandou convite onde? Ele? No geral, hein? Aqui, deixa eu fazer uma pergunta. Sei lá o que eu tô fazendo. Eu cliquei num trem, mano. 54 Hz, cara. Eu cliquei num negócio, sei lá, fechei meu jogo, não entendi que eu fechei, mano. Não sei lá o que aconteceu. Pô, que doideira, velho. Aqui, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Fala aí, compadre. A gente... Entrei. Quem mais falta entrar? O Will Neymar? Falta o Will. Eu não tenho um negócio lá, não. Ah, não, juntar. Menino Ney. Deixa eu pegar esse. Manda esse código pra mim no chat que eu vou postar lá no Twitter pra galera entrar. No chat, manda no chat. Eu chamei o Brenner aqui. Mas quem colocou meu nome assim? Eu chamei, mas ele falou que tava gravando o último vídeo dele. Ah, pode crer. Como é que troca o nome? Porque eu não coloquei esse mesmo. É lá no início. Aqui, eu vou mandar. Deixa eu. Mandei, pai. Mandou boa. Eu vou mandar no chat aqui. Tem como mudar a thumb da live pra Among Us no meio? Ou se eu mudar a caia da algum bizil? Não, tem como mudar. Tem como? É só ele editar? Acho que tem. Então pera aí que eu vou Enaldinho jogando Among Us agora. Among Us, que agonia dá essas palavras. Among Us. Gus. Enaldinho jogando Among Us. Ah, eu só falei que eu tenho agonia, não tô te corrigindo. Como é que faz pra trocar o nome aqui? Pera aí que eu vou alterar. Account. Não, em online. Eu acho que eu tinha uma thumbzinha aqui feroz minha jogando Among, mas será que tem aqui? Tem aqui, ó. Boa, ótimo. Ô galerinha, tá com um cheiro de refeição aqui na minha residência, eu vou lá só verificar o que é e já vou. Com certeza é queimado, senhor. Ô Biel, fala nada que você não, irmão. Você só pede iFood na sua vida. É, o problema do Biel é esse, né, mano? É o Nicolas. 5 mil reais de iFood no mês? O cara tem um cozinheiro particular, mano. Ô, eu vou postar então o chat da Among na live aqui pra galera. My Love Enaldo mandou um superchat. Um salve pro My Love Enaldo, muito obrigado pelo superchat. Quem estiver chegando agora, ô Bia, me passa depois pra eu conseguir fazer isso voluntariamente quando eu quiser. Desculpa aí. Eu vou querer muito fazer. Não, mas eu quero, não falei te tirar, não. Eu gostei, eu quero fazer. Demorou. Ó, vou postar aqui, ó. Pera aí que eu vou postar na live aqui, ó. É. Sala do Among Us. Mandei lá, deixa eu mandar. Entrem pra jogar. 2 pontos. A sala é ribofim.
Tô mandando. O problema é que se dependendo da line que entrar, mano, os caras vão trollar o game, vão querer me matar toda a partida. Galera, quem entrar na live, por favor, não trola, mano. Joga na manha, joga na banha. Não vale ter lá. Oh, vocês comeram muito chocolate? Pra caramba. Eu não ganhei chocolate nenhum, você me dá? Não sou comi chocolate demais, mano. Aqui, não tem mais alguém pra gente chamar? O Michel tem, será? Deixa eu ver. Azeitona. Bora, família. Eu postei o chat, galera, entrou? Do Note. Eu postei no chat, aí começou a entrar. A live do Reinaldo tá no Fall Guys até agora. É, o delay, mano, tá com delay. Mas eu tô mandando o chat, entrou uma pessoa aqui. Reinaldo tá onda, bonitão, mano. Entrou uma pessoa aqui, vamos ver. Tio, Michel tem. Ô, mano, tamo fazendo live de Among Us agora, tá? Eu, o Will Neymar, Nicolas, você anima a participar? Que aí o Michel entra na próxima, que já é mais um, já é seis. Já tem 8. Boa, boa, vai dar play. Postei no chat aqui, hein? Galera vai entrar. Ih, não dá pra comentar, que é isso? Não dá pra comentar o que, Nicolas? Por que eu mandei laptop escrito? Sei lá do que você tá falando, meu amigo. Mais uma já foi, fechou. Ei, fechou. Boa, fechou. Boa. Aí na próxima, se entrar mais alguém, a gente cola o Michel. Demorou, a gente começou. Oh, o Michel entrou, mano. Vocês querem quitar e já colar ele? Não, dá pra pôr. Vou quitar alguém aqui, peraí. Pera, deixa eu ligar pro Michel aqui no Discord. É. Michel Love. Eu acho que essa transmissão não deixa qualquer. Escrever qualquer coisa, mano. Seguindo. No chat, ué, estranho, o meu só tem umas opções. Ou, tô em live com o Ney jogando Among. Se você tiver Among e quiser jogar, a gente tá jogando aqui. Mandei pro Michel, deixa eu ver se ele vai entrar. Ah, o jogo tá impondo regras aqui, não consigo. Você quitou saber. Alguém? Você quitou alguém? Pode quitar, ele vai entrar? Quitei. Já mandei mensagem pro Michel. Dependendo, vai ser mais um pra jogar com nós. Quando ele for entrar, você me fala, senão não adianta. Demorou. Velho, o jogo tá diferente, mano. Tá, eu tô falando com você. Deixa eu mandar um salve pra galera enquanto isso. Um salve pro R3 Falido, valeu pelo superchat. Um salve pro MR Seal Games, valeu pelo superchat. João Martins, um salve. Óbito Akatsuki, um salve, tamo junto. Muito obrigado, Ana Samara Thomas. Reinaldinho, eu e meu filho Guilherme gostamos muito de você e do seu trabalho. Deus abençoe a sua vida grandemente, sucesso. Um salve, Ana, um salve, Guilherme. Muito obrigado por estarem acompanhando, muito obrigado por estarem assistindo aqui a live. Demorou? Tamo junto. Kerry Son Gomes, um salve pra você também, que mandou um superchat gostosinho. Rapaziada, vamos lá, hein, vamos lá, hein. Michel entrou? Michel tá play na live? Ó, Michel, só te explicar as regras, tá? Você que entrou agora. Livezinha, ao vivo, falou palavrão, toma ban. Demorou? Já é pra policiar a galera que entrar, né, mano? Já é pra galera que entrar não falar palavrão na minha live. Entra aí, Michel, entra aí. A gente tá só te esperando. Você entrando, a gente quica alguém da sala pra entrar. Demorou? Ô, Reinaldão, o Breno liberou também, né? Se você quiser chamar ele... Uai, se o Breno entrar, já forma. Pode ligar ele aqui pro Discord, ele já tá play? Ele falou que anima, deixa eu ver se ele tá no pergunta jogo. Pra ele que... A gente joga uma e depois eu conheço. Escreve no chat aqui, gente. Aqui, me fala aí que eu quito, hein. Bora. Ei, bora. Ah. Tem que ficar duas. Ô, Michel, quando for pra quicar, pra você entrar, você fala que a gente já quita aqui. Pode quicar? Não, pera aí. Tô me preparando aqui. O Brenner vai vir, Marcelenda? Eu pedi pra ele entrar no Discord, deixa eu ver se ele vai entrar. Família. Eu vou criar outra sala então. Criei. Criei que eu mando no chat. Desculpa, galera, que entrou. Eu tô pondo no mapa novo, tá? Tá, demorou. Põe aí, vamos fazer acontecer o inevitável, bora.
Ó, o Brenner falou que vai entrar no Discord. Já vou botar aqui. Ei. Tem, eu tô ligando pra ele já. Brenner entrou já? Fala, galera! Aí, agora entrou o Among Us Pro pra jogar com a gente. Tudo uma palavra só, Among Us Pro. Among Us Pro. Acabou de entrar o Among Us Pro. Among Us Pro, já tô na sala, rapaziada. Eu também. Ai, ai, agora a gente tem três vagas. A gente joga com sete ou vocês acham que a gente libera pra galera poder jogar com a gente? O que vocês acham? É, aí... Vamos jogar de sete pra ver? E se a gente achar que tiver... O nick do Ney é esse? O Will Ney. O nick do... Will Neteta. Ah não, mano, vai pegar esse apelido. Will Neteta, o nick, o cara entra pra jogar a partida. Will Neteta, é brincadeira. Qual que é o... Ah, não sei se vocês falarem o código em voz alta. Não, mas a live tá com um delay, assim, de 2 horas. Mas assim, ó, o código tá no chat, no do Discord. Começa com R? Isso. Ah. Falta o Michel, cadê você, Michel? Mas que meu nome aqui? Mas... O cara tá se preparando, mas tá voltando com a... Mas tá fazendo o quê? Você dormiu? O que aconteceu? Não, ué. Se colocou. Eu tô com dificuldade de mudar o meu nome, entendeu? O nome do meu boneco. Ah não, entra com o nome que tiver aí, mano. Só pra você entrar, entra aí. Pra começar a play. Em cima, mano. Quando você vai escrever o negócio, você troca em cima. É isso aí. Michel. Entra aí que tem só 2 horas que o público tá esperando pra ver a play e não começa. Não, galera, não tô conseguindo entrar, não sei porquê, o código não tá dando. Acabou de pegar. Ó, o Michel entrou, Lousian. Tô brincando. O nick do Michel é muito bom. Michel, fala mais perto do Mike, seu mic tá baixinho. O do Neymar é... É, tá legal. Esse nome dele. Ai, ai. Eu sei o que tá acontecendo, galera. Calma aí. 2 minutinhos eu vou resolver esse problema agora. Que deu? A versão da Among Us eu não atualizei. Isso que não dá, né, pai? Eu quero Among Us Pro e não tenho Among Us atualizado, rapaziada. Ô, galera. Pode ir, galera. Não, espera, vai entrar esse nome do Inemar aí é uma sigla, mano. Ele trabalha com madeira, tá ligado? Entendi. Essa aí, a sigla aí é da empresa dele. É TETA. Toma esse teu armário. Ele fabrica armário pra pessoas. Fábio. Empresa dele, entendeu? Ai, é brincadeira. Ou vou colocar minha tela em cima do código. Cara, ninguém consegue ver. Código entrando no jogo, agora vou colocar o código e acabou, o Pro entrou. Sua tela tá grande, Reinaldo, era bom você diminuir ela um pouco. Vou diminuir um pouquinho. Diminuir e colocar no outro canto. Pronto, diminuí. Ó, Michel que não jogou com a gente, Among e Will Neymar. Começou o jogo, não pode falar nada que tá rolando. É, quando você morrer, morto não fala também. Demorou, né? Não, Brenner, morto não fala. Então morreu também não pode falar nada. Acabou. Na discussão também não pode opinar. Então, rapaziada, lasca play nesse negócio aí. Vamos fazer acontecer, bora. Michel tá aí? Tá. Quem que é o Michel? Eu sou esse vermelhinho aí. O Michel Lowe's Yarmy. Nunca vi um nick desse. Comecei. Não, eu tava esperando só o Bielmar. O Michel tem com o melhor nick de todos. Parado, tipo assim. Inevitável, pai. Inevitável, a play começou. A play começou. Que isso? Eu vou mutar meu microfone aqui também pra vocês não escutarem o que eu tiver falando com a galera, hein? Que isso? Loucura, mano. Mutei. Mutei. Não sei o que é isso, né? É um mapa novo. Eu não faço a menor ideia do que seja, tá? Mas vocês viram aí que o pai é impostor, né? Então é o seguinte, eles não me escutam. Mutei meu mic.
tem umas armas aqui, cara. Olha isso, cara. Esse mapa novo é muito louco, mano. Esse mapa novo é muito louco. Clicaram no botão de emergência. Alguém clicou no botão de emergência. Pera aí. O que que aconteceu? Quem apertou esse botão de emergência? Ah, não, né? É isso que não dá. Começa o jogo. O Ney tá com cara de impostor. Mal começou o jogo, ele tá apertando... Eu achei que era uma tag. Achou que era uma tag, né, Ney? Adaptando ao novo mapa. Como é que... Não consegui nem explorar o suficiente. Eu não tô entendendo o que esse mapa é. Inclusive, um salve pro Kerrison, pro Guilherme Henrique, pro Lucas F. Gamer, próprio João Vitor e pro Gustavo. Que estão mandando super chat. Eu vou esquipar também, né? Esquipei. Deixa eu soltar um Brasil aqui, mas eu vou evitar, né? Mutei, 3, 2, 1, mutei. Mutei, inevitável, rapaziada. Eles não me escutam mais, pra não interferir na minha play. Pra eles não interferir no meu jogo, tá? O quê? O que aconteceu, mano? O jogo desconectou, velho. O jogo de vocês caiu? Não, só você. Só eu? É. Que isso, mano? Não. Pelo amor de Deus, mano. É palhaçada, mano. Vai, deixa eu entrar na sala de novo aí. Não, palhaçada, mano. A live já tá com delay. Aí eu fico caindo, mano. É brincadeira, mano. Eu já ia falar que era o sempre que quando você viu, começou a ir atrás. Era eu mesmo, pai. Era eu mesmo. Vai, começa aí. Faz acontecer o inevitável aí. Pera aí, meu. Barão. Espero que agora, mano. Eu era impostor, cara. Ia fazer acontecer o inevitável trencai. Um salve pro Renan Campos. Aí, Ney, o Renan Campos mandou um superchat pra nós aqui. Renan, pergunta se ele não quer vir. Ô, Renan, se você quiser jogar Among Us, tem vaga, hein? Se você quiser jogar. Marlon, um salve, Marlon. Tamo junto, meu mano. Inevitável. Nem sei. O que é isso? Tem que escolher alguma coisa, mano? Brig, kit, que isso? Vai spawnar, tá ligado? Que isso, cara? Inevitável isso aqui, inevitável. Vamos mutar aqui, mutei, rapaz. Vamos fazer a task aqui. Como é que a task aqui tá? Tem que fazer um rangão, entendi. O rangão. Resolve aí, rapaziada. Resolve aí esse trem aí do negócio que eu tô fazendo o rangão. Resolve aí que eu tô fazendo o rango. Tem que fazer um. Eu tô com fome ainda, meu amigo. Bom que eu já vou comer esse hamburgão. Ninguém vai resolver, não é possível, cara. Não tem alface, agora é pão direto. Pão, teste completo. Aí, ó, resolveu, tá vendo? Fiz a teste, não precisei nem ter dor de cabeça. Pai, tá, tem umas armas aqui, cara. Que isso? Cara, eu peguei uma arma. Cara, que loucura, cara. O Among Us agora tá com teste de arma, velho. Que doideira, mano. Eu nunca joguei esse mapa, galera. Eu nunca joguei esse mapa. Primeira vez que eu caio nesse mapa, eu tô com fome, mano. Botei um hamburgão ali e bateu uma fome braba, tá ligado? Bateu uma fome braba. Tô ainda me adaptando, conhecendo. Bateu um vestiário, não tem... Isso é o quê? Um exército? O Nick Nelson tá muito perto, eu vou afastar dele porque eu não sou bobo nem nada, tá ligado? Inevitável. Aqui tem mais uma task pro pai fazer. Aqui, ó. Use. Eu tenho que encher o tanque, né? Não é isso? Tanque cheio. Tá. Vamos ali pro Meeting Room. Nem sei o que é Meeting Room. Vamos lá pro Meeting Room fazer acontecer o inevitável, rapaziada. Tem uma sinuca. O jogo tá parado. Ainda o impostor tá jogando na manha. Na manha ou então... O cara subiu uma escada ali, como é que desce essa escada? Eu quero descer essa escada aqui. Ah não, mal demais de eu subir aqui, porque senão o Marcelo tá me olhando demais, velho. Cara, olha, mano, que loucura, cara, esse novo mapa, velho. Cara, que da hora, mano, tem umas escadas pra você subir. Eu achei massa, velho. Botão de emergência, task... Tem um número aqui no código, tá? 26618. Teste completa, fiz acontecer. Boa. Cara. Inevitável. Tá, aqui eu consigo passar? Consigo. Eita.
Desmutei. O que, que aconteceu? Fala aí, quem matou o Yuneteta? Quem que reportou? Foi você mesmo, Marcelão. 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 Diga. Cara, não deu certo, tá? Não deu certo. Não foi dessa vez. Por que você me escolheu pra me acusar, sendo que eu nem te vi no mapa? Vamos lá, vou explicar minha versão. Estava eu andando lindo, procurando passagens pro mapa, porque tem hora que eu bato a cara em alguns lugares, tem que ser plantio. E aí eu vejo o Marcelinho vindo de uma porta. Eu falei, pô, legal essa porta, deixa eu ver de onde ele vem. Às vezes tem brinquedo lá, né, pra eu brincar. No que eu vou, temos um corpo sem a metade do corpo. E aí você, Marcelão, se defenda, que tem 16 segundos pra botar. Basicamente, o mapa é muito gigante, é novo, eu não faço ideia do que eu tô fazendo, eu tô só andando. Eu vim de uma salinha de baixo pra cima, entrei no corredor e só, basicamente, foi isso que eu vi. Eu não vi ele eliminando, mas o lugar por onde ele veio deixou ele bem suspeito. É, enfim, Marcelinho foi de base. Uma coisa que eu falo, ô Nick, quando você for criar a próxima sala, bota mais tempo pra dialogar. Foi assim? Marcelão, deu um tirão ali, eu vou te falar, hein? Foi assim? Fácil? Ah, o Breno é bom, o Breno é bom. Fácil assim? Mano, o Breno é pro player, tipo assim, tô chocado com a desenvoltura do Breno ali, foi tiro queda, é ele, acabou. Se não fosse eu, ia ser muito engraçado. Aqui, eu vou entrar na sala de novo que eu caí, bota mais tempo pro diálogo. Já coloquei. O Renan vai atuar. Se entrar, me fala. Eu tô tentando entrar, Tem que criar outra sala. Por que vai ter que criar outra sala? Não, ele entrou, não. Que tava cheia. Não, tava tá cheia. Então, tá por fora, né? É, tá que tava cheia pra mim também. Tô quitando, galera. Um salve pro Marlon Oliveira, pro Gustavo Andrade, pro João Vitor que mandaram superchat, muito obrigado. Rapaziada, Michele Potini, um salve também. A live tá com quase 50k de likes. Batendo 50 mil likes é o atestado que eu preciso pra TUM! Semana que vem tem outra live. Demorou? Então deixa o like aí. Batendo 50 mil likes, semana que vem tem mais live. Então deixa o like. Se você quiser se tornar um membro pra ter conteúdo exclusivo, clique no botão Seja Membro também. Você vai ser muito bem-vindo. Galera, eu queria outra sala porque tava cheio. E mandou já no chat? Mandei, pai. Deixa eu botar... Boa. Boa. O Renan vai vir, Marcelão? Tô chamando, mandando... Tô ligando pra ele, ver se ele vai... Deixa eu ver. É que eu não conheço nenhum Renan. Ô, Marcelão. Oi. Naquela hora que você eliminou, velho, eu tinha visto alguém descendo, mas não sabia que era você. Aí eu larguei o corpo lá e desci atrás da pessoa que eu tinha visto, só pra ver quem era. O cara ia cruzar qualquer... Não, mas se você visse a cor, dava pra você ver pela cor depois, se pá, né? Não, mas é porque eu nem... Aí eu falei, pera, passou alguém aqui agora em cima desse corpo. Aí eu desci, saí correndo atrás da pessoa que passou. Aí vi que era o Marcelinho, voltei no corpo e reportei. É... Pô, eu tô perdidaço nesse mapa, velho. É difícil, mano. Olha aí, Marcelinho. Esse local aí, nome de Pokémon, mano. Por que você botou esse nome aí, Michel? É, mano, é só tem um nome aleatório, mano. Eu não consigo esperar, mano. Nocau. O nome do Michel... Local, inacreditável o nome do camarada. Aqui, o Renan vai vir ou não vai? Senão a gente vai dar play aqui já, ó. Vai. Quanto tempo? Quanto tempo ele pediu? Quanto tempo vai demorar pro Renan vir? Vai entrar agora. Se não sou eu, vai ser quem? Ninguém. O aborteu. Cadê ele, então? Volta aqui, Biel. Tem como adicionar ele no canal aí? Eu acho que eu não tenho ele adicionado, mano. Só vi ele pelo canal, adiciona ele aí. É assim, ó. Arnaldo, o que você quer pra você fazer uma série de Minecraft, mano? Do início até o fim. Mano, eu quero pelo menos 600 mil views por vídeo. Tá, eu consigo isso com você. Eu tenho 500 mil contas. Seus contatos. É, ui. Vou encher meu canal de bot. Faz uma série de Minecraft, mano. Do início, começando no mundo. Aí você termina um vídeo, começa de onde você terminou. Já pensou? Pro player, brabo, viro? Ficou ao Brenner. Eu acho que ia ser doideira. Marcelinho, né? Falou que quer editar 3 vídeos por dia agora. Ah, mas ele edita mais que... É que eu já faço isso, Biel. Brinco, tô zoando. A galera sabe que os inscritos do Marcelinho são bot, né? É, o Marcelão, o problema do Marcelão é esse lenga-lengada dele. Aqui, o Renan vai ou não vai? Senão já vai começar aqui. Lenga-lengada. Acho que ele não tá sabendo entrar aqui.
Põe ele, pa... adiciona ele aí. Manda pro boot, né? As visualizações do Enaldo. Não, o Enaldo comprou seguidor, seu Newton. Comprou, senhor, isso aí. Tá real. Olha os caras pagando de jão. Na sala pra ver se ele entra. Na sala. Mas você mandou aqui mesmo, você mandou pra... Ah, tá. Ó, 10 segundos pra ele entrar na sala, se ele não entrar a gente começa, porque, né? 10, 9, 8, 7, bom, entrou alguém, quem que é? É ele? Bebê, é ele ou será que já deu delay da hora não? Deu delay não, não. Bebê óleo, você já sabe quem entra pra mim. Bebê óleo? Que isso, mano. Mas é que, ele manda ele entrar no Discord aqui, mano, manda ele entrar no Discord aqui. Só ele não vai conseguir se comunicar. Adiciona ele, mano. Liga pra ele, liga pra ele. Deixa eu ver aqui. É, qualquer coisa eles ficam conversando no telefone e não é mais falando o que que tá achando. É. O que que tá? Começou. É. Faz ele entrar aí logo nesse trem aí. Enfim, vou me mutar aqui pra vocês escutarem a minha play. E manda ele entrar logo. Mutei, rapaziada, mutei pra galera não me escutar. Tem um amigo nosso que não conseguiu entrar ainda no Discord, vamos ver se ele entra. Enquanto isso, eu vou fazer acontecer. Bebê, bebê, óleo, o que que é isso? Bebê óleo, nome do camarada. Bebê óleo, velho. Entendi nada esse nome do cara. Cara, tem que fazer alguma coisa aqui. Ó, oh, difícil essa task, mano. Gostei. Ô, minha mãe respondeu em relação ao rango que eu tinha falado. Olha que ela mandou o áudio. Maravilhoso, filho, lindo. Realmente, como hoje você tá gravando em casa, o certo era ter um banquete aqui pra você. Mas Rosinha não deixou nada. Então, bora pedir, tá? Olha, bora pedir. Deixa eu ver com o meu irmão se ele vai pedir algum rango. Guizão, você vai pedir algum rango pra nós? Como é que tá aí? Bora, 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 bora. Onde tem teste aqui pra eu fazer? Tava respondendo minha mãe no WhatsApp porque eu tô em busca de um rango. Corpo reportado. Calma lá, calma lá. O que que aconteceu? Desmutei. Vamos lá. Quem que me reportou? Eu reportei que eu cortei o Nick Nelson no, deitado lá, jogado. E você viu alguma coisa? Não, não vi nada. Eu só ouvi o Brenner falar, né? Que o Brenner falou? O Brenner falou, ó, eliminei sem querer. Aí ele falou, gente, tô brincando, é meme. Aí depois eu encontrei com ele num corredor ali, ele ficou meio grudado em mim, aí eu, depois eu vi o Nicolas. Eliminei e sem querer. Ó, é. Só uma coisa, eu falei... Tem um delay pra ter eliminado. Vamos jogar, é, vamos jogar direitinho, vamos jogar direitinho. Eu falei, eliminei sem querer, meia hora atrás, né? De meia hora eu não sabia. Não, mas aqui, o Brenner, mano, o Brenner é um bom jogador. Ele nunca dá uma dessa. Tá ligado? Ah, o Brenner joga bem, é. O Brenner. Não. Eu acho que o Brenner ia ser noob a esse ponto. Eu vou, dessa vez eu vou skipar, porque, tipo assim, o Marcelão que puto não tem nada. Eu ia acusar ele mesmo, mas enfim, ninguém falou nada. Eu falar só minhas hipóteses. Eu de novo. Eu vi o Nick Nelson vivo. Quem tava perto dele era o Ciano e o próprio Marcelinho. Assim, não estou acusando nenhum dos dois, mas as pessoas que estavam próximas dele eram o Ciano e o Marcelinho. Então vamos ficar de olho neles. Vamos. Brenner, mas se você passou perto de mim, automaticamente você também tava perto deles, correto? Eu também, mas eu sei que não sou eu. O Brenner é jogador caro. O Brenner é aquele cara que avisa o goleiro onde que vai bater o pênalti, entendeu? Ele vai falar que vai bater o pênalti na direita e vai lá mesmo. É, vamos analisar a play do Brenner enquanto isso, né, porque o Brenner é um jogador bem suspeito, pro player, mas segue o baile, né, rapaziada, segue o baile. Esse mapinha novo aqui eu tô achando bonito demais, eu vou me mutar aqui agora pros meus colegas de equipe não me escutarem, mutei. Agora, apagaram a luz, deixa eu ver onde tem testa aqui, eu tô perdidão, cara, esse novo mapa me deixa bugado. Isso aqui é uma task? Eu não tô entendendo. Tem uma task aqui, mas não tô achando essa task, velho. Ah, tá. Esse mapa é diferentão, velho.
Tá, eu tenho que montar um look aqui, ó. Chapéuzinho, óculinho, roupa, estilo. Estilo em pessoa. Lindo. Teste completa. Inevitável, inevitável. E os... Cara, é muito louco. É uma nave diferente essa, cara. Não sabia que era brabo esse mapa desse jeito. Brabíssimo, olha. Isso aqui é o que? Lixo? Onde que é? Aqui, ó. Aqui a task. Ah, tradicional, né, pai? Tradicional. Tradicional. Lindo. Eita. Calma lá, calma lá, calma lá. Fale. O que aconteceu, meus amigos? Corpo do Biel, o Brenner passou perto. Eita. Agora eu vou falar quem é o impostor. E aí eu quero ver se vocês vão acreditar. Ah. É o seguinte. Infelizmente, sei que a chance é pouca. Estou desconfiando novamente do Marcelinho. De novo do Marcelão? Então de calma, é o Marcelão acusando um e o outro. Ó, oh, e aí, Guizão, vai jogar uma morgana aí? Eu quero saber se tem irmão melhor que ele. Aqui. É, olha aqui. O Marcelão passou perto de mim, não me matou. Eu vim alimentar o meu irmão durante a live. Do corpo do Biel. Ó, pra qualquer um, não, hein? Inevitável. Não beijo, quem? Pra você ganhar aí, ó. Pra você ganhar aí, que depois eu jogo com vocês aí. Ó, oh, não entendi nada, meu irmão trouxe um rango pra mim, mas eu acho que é o Marcelão. E aí, o que que pegou? Que é isso? Eu passei perto do Neymar, mano. Eu estou achando. E não me matou, Marcelão, isso é verdade. Por ele ter visto que tá fazendo uma coisa. Ele provavelmente tá editando e se auto-reportando e tá me acusando muito. Entendeu? No início ele já me acusou. Meu voto é Biel. Essa voto dessa vez não é no Brenner. Ô Brenner, você que me acusou primeiro antes de tudo começar. Pô, é o seguinte, é um dos dois, né? Quem que vai jogar aquela? Marcelo não é. Eu não acho que seja só nocaute, assim, pode ser também. O nocaute não é que eu vi não, fazer. Eu também nem tô falando que é o Brenner, eu não tô acusando ninguém, eu falei que ele tava perto. Eu tô agora, só falando que eu vi. Agora, ficar me acusando assim toda hora também é complicado. É. Quem votou em mim? Pular no maio. Fui eliminado. Eu espero que vocês fiquem bem. Eu não falei que foi o Brenner, eu falei que ele tava perto. Fiquem de olho no Marcelão, hein. De olho no Marcelão. O tempo todo. Quem é o Marcelão? É, não, mano, amém. Eu não acusei o Brenner, só falei que tá certo. Pode crer, vou mutar aqui. Irmão fofo, velho. Trouxe um rangão pela ordem pra mim. Que delícia, cara. Completa isso aí, pelo amor de Deus, tô fazendo teste. Fazendo teste e comendo meu rango. Que da hora, mano. Como é que faz isso aqui? Que da hora, mano. Pode desentupir o vaso, cara. Que teste, que massa. Pô, mas aí ninguém vai resolver a teste. O problema mesmo, mano, é isso? 50 segundos ninguém resolveu, velho. Vai ficar pra mim estranho. É, era eu mesmo que tinha que resolver esse trem. O pessoal não resolveu por mim. Brincadeira. Deixa eu ver qual teste que falta. Falta uma ainda pra me fazer. No ranguinho que o Gui pegou, Guilherme. Na moral, todo superchat que eu ganhar com essa live vai pra você, velho. Nó. Que ranguinho delicioso. Nó. Inevitável, inevitável. Tá. Cabe as testas, é isso mesmo? Cara, tô perdidaço nesse mapa. Eita, eita. Eita, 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 é o Marcelo. É o Marcelão, sem choro, Marcelão. Marcelão. Mano, eu vi o ato, Marcelão. Você viu também? É o Marcelão. Aqui, mas você também me viu desviando a rota de colisão também. Não, não, Marcelão mandar dessa nessa altura do campeonato comendo meu rango. Você me viu fazendo a teste de desviada. Ah lá, que isso? Caiu o jogo? Então eu caí. Ah! Eu tentei avisar.
Então eu ganhei. Fui calado. Então eu Por ganhei. Por que caiu? Por que caiu? Por que caiu? Que tá caindo, velho? Eu não sei, não. Só eu caí? Não, eu também caí. É o dono da sala, mano. Quem que é o dono da sala? Não, mas se eu caísse, todo mundo ia continuar. Eu caí, velho. Também caí. Eu mandei caí. No geral aí. Bora mais uma. Se cair de novo, aí não vai dar, mano. Aí fica mal. Mas o Marcelo, você era impostor, não era? Era, ele me matou, né? Eu sou frente, você tá perguntando ainda. Eu ia falar que não, mas era. Não tem como. É porque eu vi rápido. Eu tomei só um. É, não, bateu 50k, viu? Rápido. 50k! Semana que vem tem mais live. Cadê o código? É o último link no Discord. Quase só clicar. Engoliu o microfone. Só você clicar ali e junta-se. E aí você junta-se, nós a nós. Ó. Falando que o jogo acabou. Uai, não. É um, é abaixo desse, tem mais um abaixo desse. Ué, tá aparecendo pra mim não. Eu acho que essa é a minha última, velho. Não tá aparecendo pra mim não. Bora. Um salve pro William Cardoso da Silva. Muito obrigado pelo superchat, mano. Tamo junto. Um salve pro William de Lima também. Tamo junto. Biel falou que essa é a última dele. Então, ó. Vamos fazer acontecer essa partidinha aí, hein. Ó, alguém escreve aí no chat. Bora, família. Ó, NSNSQYDF. Nosso Santo Queijo Yasmin. Distribuiu fraldas. Aí, conseguiu, cara. Vou entrar agora. Nossa, Santo Queijo e Yasmin distribuiu fraldas. Entrei. Yasmin distribuiu fraldas. Melhor madeira de passar o corpo. Bora. Marcelão, com Marcelão pode ficar, velho. Pode. Vai, Breninho. Desculpa, mano, mas ué. Pode ir. Eu queria, Breno. Nós dois fomos os impostores juntos na próxima, entendeu? Mas enquanto a gente estiver jogando contra, mano, nossa amizade vai ter que passar batido. Mano, no primeiro ali, você viu que eu já desconfiei, né? Foi. Não, você joga demais, velho. Você joga o fio. Era o mesmo. O Breno é mó viciado, né, mano, no jogo. Não, joga pra caramba. Que isso, colocaram, começaram sem esperar. Você não tá na sala, não? Quita aí, puxa aí. Isso que não dá. Puxa aí, Nick. Consegui mudar meu nome agora. Puxa aí o quê, mano? Recusa jogar sem o Michel. Pá, entra na sala de novo. O Michel não entrou, não. É a mesma sala? Só porque era eu. Vou criar aqui. Vira aí. Pera aí, que o Enaldo tá fazendo a ASMR mastigando a comida dele. Ô, mano, tá bom pra caramba, mano. Nu. Ó, cê é louco. Nó, tá lotoso. Mandei, Edson. Boa. Valeu, Bielzão. Nossa. Ô, Biel, você quando não manda... você passa em cima de mim não com esse boneco seu aí. Não toma banho e vem pra querer encostar em mim. Você não toma banho, não escova os dentes, não passa um desodorante. Entrou, Michel? Todo mundo entrou? Entrei. Todo mundo? Todo mundo entrou, né? Não, pera, falta um. Falta o Renan, cadê o Renan? Entra aí, Renan. Vai comer o microfone? Cadê o Renan? Todo mundo entrou? A voz do Renan tá baixinha pra mim. Pera aí, deixa eu aumentar a voz do Renan. Tá. Fala alguma coisa, Renan. Entrei, oi. Aê! Tá faltando um. O que é? Ô, Ney, ou Ney? É o Ney, toma esse teu armário. Toma esse teu armário. Esperar a boa vantagem, né? Bora, Uniteta. Foi, começou aí. Não, pera, pô. O Ney, pô. Enquanto isso, fique com as palavras dos nossos patrocinadores. Tururu, turururu. Vamos ver, gotas para mosquitos. Cadê, Ney? Futebol. Espante os vampiros com precisão. Espera que eu vou ligar pro Ney aqui, mano. Ele tá de sacanagem, pera aí. Oferecimento, papel higiênico, Marcelo. Reinaldinho LTDA, realizando sonhos.
Oferecimento. Futebol Brasil, um brinde ao que realmente importa. Salão de cabeleireiros e Leila Leila. Você, careca. Oi. Bora, Ney. Tô enxergando. Bora, que a live tá esperando só você, meu amigo. Então, tamo por sua conta. Se você quiser ficar aí o dia inteiro, a gente fica te esperando. Tudo bem, não. Bora a live aqui, espera. Tá indo, valeu. É, não, Ney. Tá de sacanagem, cara. Se quiser, a gente te espera pro vídeo de amanhã, Ney. É, ué. Entra aí, Ney, entra aí, Ney. Ué, mas você acabou? Não, a gente nem começou, mano. A gente é aqui. Primeiro que o Biel não toma banho. Delícia. Não, atentei. Falou cheiroso. Entrou na nossa sala? Entrou ainda não. Aí entrou agora. Aê! Tinha que entrar só amanhã. O Will Neteta. O Will Neteta. Fazendo é, isso que é bom, ele é chefe do meu pai. Vê se eu vejo. Ele é chefe do meu pai. Quando você tá aqui, vê se eu tenho bandeja. Eu não sei onde eu começo, só. Esse antes de começar, né, meu? Não tô entendendo nada, isso me buga direto. Como que faz pra entrar no túnel igual o Inei? Eita. Eita, Inei. Tudo bem, deixa eu falar, bro. É, vou mutar, é verdade. Os caras estão começando. Mutei. Nossa, o rangão que o Gui trouxe pra mim tá apimentado. Tá gostoso, mas tá apimentadinho esse negócio. Deus, meu Deus do céu. Task feita. Cara, eu tô perdido nesse mapa, cara. Vai demorar umas 10 partidas pra eu pegar a manha nele. Tô gostando, então os banheirinhos aqui que você vem aqui, você usa plow. Plow, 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 plow. Mano, tem um jogo novo que estão falando que é o novo Among Us, chama... Esqueci o nome, cara, como é que chama o jogo? Tem ele aqui baixado. O jogo chama... Como é que chama, mano? Suspects. É um jogo bem da hora também, mano. É tipo Among Us, de impostor também e tal. Já até gravei um vídeo desse jogo no canal, mano. Se vocês quiserem... Eu posso trazer pra vocês uma gameplay com a galera da Elo desse jogo, mano. Falem pra mim depois se vocês quiserem ver uma play desse jogo ao vivo. Eu particularmente curto. Eita, que rolou? Vamos lá. Pera lá. E aí? Fala, desembucha. Dois já? Cinco. Meu nossa, Deus. Eu achei que o Inemar ia me matar, hein? Pior do que eu imaginei, ó. É o seguinte. Encontrei Bielzão. Na verdade, encontrei Marcelão. Infelizmente. E o Biel. E agora eu tô pensando o seguinte. Uma pessoa que eu vi junto com essas duas pessoas foi o Nick. Infelizmente, assim. Tem muito tempo, mas andaram juntos. Marcelão passou por mim e ele foi pra onde o Nicolas estava. O Biel já estava com o Nick. Então. É a pessoa que eu suspeito. Porém, não vi nada, só vi o outro lado do Marcelão. Então é só uma suspeita que eu tô usando isso aí no ar pra vocês e é o meu voto. E aí, Nick? O quê? Nick, eu acho que não é porque ele achou que eu ia matar ele, mas. Não, e aí, Nick? Uai. Estão te acusando. Eu acho que não. Eu tô comendo meu lanche na boa, mano. Eu também tô comendo e tô me acusando, e aí? Eu não tô comendo e vou esquivar. Não, eu achei que era o Will Neymar. Mas ele não me matou. É, eu skipei também, O cara já levou dois. Tava carregando, né? O cara já levou dois. É, né, William? Gente, bom pensar. Você veio atrás de mim, que eu vi dois que foram eliminados. Era quem? Só pra saber, era o Nick? Era o Nick. Como é que ele não viu ninguém eliminando essas duas pessoas? Eita. Mutei, mas na próxima meu voto vai ser o Nick. Já anota aí, Nick. Eu mutei, porque você tá de palhaçada, O argumento do Breno foi bem forte. Foi tão forte que eu realmente tô pensando seriamente em votar no Nicolas. Inevitável, mano. Que isso, mano? Uploading? Hã?
Essa que eu não entendi, não. Ah, tá. Não é sério que demora isso tudo? É isso mesmo, essa task? Não é possível que demora tanto assim, não. Inacreditável. Só se eu tiver que perder meu tempo, tipo assim. Ah! Eu tenho que buscar o sinal! Bem. E aí? Não é o Brenner, ele tava comigo. Ô, mano. Não, eu sem chance. Não, sem chance, Brenner. Eu tava... Ô, Nicolas, que eu vi o Nicolas passando lá do ovo cozido aí. Não, tá... Do ovo? O Suni aí, ó. Quem que é ovo cozido? Bom, Nicolas, pode voltar. Ele veio subindo com o cara e... Pode voltar. Eu também. Ah, que mentirada, família. Não. Plena certeza. Eu vi os dois subindo e depois o cara aparece. O ovo frito apareceu mexido. Ô Inemar, você não trai ele, entendeu? Moço, foi você. Você me defende e depois agora você me ataca. É porque você foi tão. Você foi tão ator na sua. É. Naquela parte lá que você fez de achar que eu ia te assassinar. Primeiramente você veio em Belo Horizonte e nem me vê. Segundamente você me ataca assim, beleza, meu voto é o... Reinaldinho quando tá comendo é... Pode ir, é o Nick, 100% de certeza que foi o Nick. Ó, eu tava comendo aqui e meu voto vai no Nick. Brenner e duas pessoas acusando o cara. Já levou 3, se continuar vai levar mais, meu voto é no Nick. Pode confiar que faz sentido, pode confiar. Inevitável. Quase que o Renan me vê, mano. Lido. Ele me viu saindo do chão e eu saí correndo atrás dele, ele procurando a cadeira. É inevitável. É uma visão de jogo que é um negócio absurdo. Né, velho? O Breno é pro player nesse negócio, mano. Credo, velho. Hoje em dia eu não. Bora mais um minho ou nem? Bora. Ih, caramba. Puxa aí, cria a sala aí. Enquanto eu vou mandar o um salve, vai criar a sala e vou mandar o um salve pra galera. O Marcelão foi triste eu ver ele eliminado daquele jeito. Ô, oh, velho, não, mas é bizarro, mano. Depois da primeira rodada você já tem quem acusar, velho. Impressionante. É o não, cara. A leitura do Breno é bizarra. A leitura do Breno é bizarra. Um analisem o jogo, por inteiro. Não, mas pra ter essa visão, mano, não é fácil, não, mano. Sua visão é pro player. Tem que jogar pra caramba, velho. É. Querendo? Assim, a quantidade, mano. Tem que jogar. Tá chamando o cara de viciado, não de bom. O cara não aceita falar que o cara é bom. Chama ele de viciado. Não, que isso, mano. Faço questão de enaltecer. Porque jogou o fim em todas as partidas até agora. Ô, Marcelo, confesso que seu corpo foi o corpo mais triste que eu encontrei. É, inevitável. Rapaziada, entre na sala. Eu acabei com ele em duas rodadas. Deixa eu vou mandar um salve pra galera aqui. Podem ir conversando. Eu vou mudar só pra mandar um salve e já volto. Bora pro charuto, tá? Um salve pro Bart Rodrigues, mandou um superchat. Pro William de Lima, que também mandou um superchat pedindo um salve. Um salve, William de Lima, tamo junto. Claudete Maria, um salve. Muito obrigado pelo superchat. Note FF, X1 dos Cria agora, tô em live. Que isso, mano? Você já tá jogando em live? Anima, hein? Anima a playzinha depois. Claudete Maria, mais um superchat, um salve. Hugo Mendonça, um salve. KWBR Brawl Stars, um salve. Cyber Games, um salve. Gato Rocha, um salve, Gato Rocha. Rapus Gamer, manda um salve pra mim, pros meus amigos Davi e Caio. Um salve, Rapus Gamer, um salve, Davi, um salve, Caio. Muito obrigado pelo superchat. Vamos agora pra play. No intervalo eu volto a mandar o superchat pra galera. Os salves pra galera do superchat. Bora. Voltei. Quem tá faltando? O Biel vai jogar essa ou vai sair, Biel? Oi? Vai jogar? Vai jogar. Essa eu vou observar. Não, saideira, Bielzão. Bora, saideira. Treino, fechar a live daqui a pouco. Mais uma só, beleza. Mais uma só, pra saideira. Saideira minha também. Peraí, vou abrir aqui. Bielzão faz toda a diferença, é um Biel e me recuso. Se fosse na aviação, Michel, seria Romeu Bravo, Uniforme, Delta, aí o I eu não lembro e o F é Fox.
Ah, pô! É interfone. Pode ir. Roubei do Biel um dinheiro indiferente a Francisco. Eu ia falar assim, Rupdif. E Budif. Pode ir, família. Bala, bala, faz acontecer. Rato, bobo. Para com o charuto tá na benção. Que isso, mano. O cara falando os treinos da V. Né? Por que o nome dele é Nota Vermelha? Porque eu sou impostor, sai, não tô te entendendo não. Toma aí. Mutei. Vou matar o Nick pra ele já ser bobo. Mutei. Mutei na hora que ele tava falando, tadinho. Rapaz. Batemos a meta de like, que era 50 mil, tá? Mas quem estiver chegando agora e puder contribuir com like, dá um like maroto aí na live. Semana que vem eu vou fazer mais live pra vocês, porque vocês conseguiram bater a meta inacreditavelmente. Vocês são incríveis, tá? Manda live pros inscritos. Ó, pros inscritos. Manda live pra galera pra assistir, manda o canal, rumo aos 20 milhões de inscritos. Queria ter jogado de impostor uma, não tive a oportunidade de jogar de impostor. Mas quem sabe? Não tô entendendo isso não, velho. Que isso, mano? Como é que passa pro outro lado aqui? E aí deu pizinho, mano. Que isso, cara? A gente vai perder realmente pro... pra esse negócio? A gente vai perder por mapa? Tipo assim, a gente vai perder por falta de conhecimento do mapa. E aí? Difícil de comer, não tem como passar pro outro lado. É, eu também buguei nisso aí. Mano, como que o negócio carregou lá? Ah, fala aí. É o Michel. É isso. Não brinca, calma aí. Eu tenho 80% de certeza que é o Michel. Não vou votar nele agora, porque eu quero ver a próxima eliminação se ele vai estar envolvido. Tá, mas eu acho que é o Michel. Toma. Porque eu só vi o corpo e a pessoa mais perto do corpo ali é Michel. Eu dei uma seguida nele pra ver um pouquinho a movimentação. Achei estranha. Meio consistente. Eu também. Tem uma porcentagem no Michel, porque eu vi ele escondido atrás da porta e sem procurar peça que nenhuma pra fazer. Não, atrás da porta. Mas vamos ficar de olho, porque se a gente tiver ó. Ô, Breninho, eu tô ligado, Breninho. Você tá querendo botar seu corpo fora do jogo. Eu acho que é o Michel também. Top. Se eu tivesse querendo botar o corpo fora, eu tinha te eliminado agora. Seguinte, as falas do Brenner são bem precisas, né? Tem pontos, o Neymar falou. Eu vou pagar pra ver, botei no Michel aqui, tu nem não. Paguei pra ver. E aqui, se for o Michel de impostor, essa não valeu como saideira, tem que ter outra, porque aí não teve nem graça. Não, se não for o Brenner. Era 80%, acabou. Parei. Não, parei. O Brenner é viciado. Mano, não tem como, cara. Não tem como jogar com um cara igual o Brenner, mano. O cara é doente, mano. O cara tá com hacker, velho. Impressionante. Aqui, não. Aqui, bora, não. Essa não valeu de saideira, não, mano. Vai outra aí, porque essa não valeu, tipo assim. Não valeu mesmo. Não, o cara jantou assim, Michel, ele de uma forma que eu nunca vi ninguém ser jantado, velho. Eu jurava que era o Biel, mano. Criou teu sala aí? Pra ser a saideira agora de verdade? A sua resposta te entregou, cara. Porque eu vou lá, last one, hein. Na hora que você se envolou, onde que tomar um refrizão, né? Sempre, né, Brenner? Nem se não tiver tomando refri, não, Brenner. Saudável, né? Podia estar tomando um suco, mas tô de dieta. Ô, Brenner, amanhã você acorda cedo? Amanhã eu acordo bem cedo. Que azar, hein? Você vai vir aqui pra casa hoje? Pô, hoje? Que isso, mano? 10 horas da noite.
Se o Marcelão for, galera, eu vou. Bora, galera. Aí, ó. Não, vocês não têm coragem. Se você tivesse coragem, eu tava até brincando. Bora, família. Entra aí quem tá faltando. Falta... Marcelinho, por favor. Michel. Renan. Não, manda o código aí pra galera. Michel e Renan. O código é... Vai, caralho. Eu ia falar. Ó, um salve pro Renato Will Cantos Gamer. Tamo junto, valeu pelo superchat, meu querido. Carlos FF, um salve também, muito obrigado pelo superchat. King Utira, um salve também pelo superchat, mano. Tamo junto, valeu pelo superchat. E aí, bora ou não bora fazer acontecer? Não encontrei a partida, não encontrei a partida. Vai, Karina, é com grande. H, só pra deixar... Vai, Karina, ah, grande. Entendi, foco, entendi, força, entendi, entendi. Provavelmente você errou no entendi. É, não, eu errei no Karina. Ah. Bora. Era no Karina Internacional, eu fui no Karina Brasileiro. É Karina com K. Vai, Karina, grande. Foco, força e fé. Aí só dá o render. Embaixo. Aqui. Ah, tá. Ah, o resto é... Ai, meu Deus, as palavras que vieram perder foi muito engraçado na cabeça. E aí, bora começar? Quanto tempo? Bora, puxa aí, sai dele. Nossa. Que eu fui impostor, a sala caiu. Puxa aí, Nick. Pode ir, vai, Nick. Nossa, é que o Nick tá colocando thumb no vídeo dele que sai amanhã ali. Ah, foi bom. Winx, como é bom poder sonhar. Cala a boca. Devorando domina. O que a gente sabe aqui? É isso que não dá, né, velho? O cara se perde completamente no personagem. O cara ficou igual o comandante adulto. Ô, o que é isso aqui? Eu tenho que fazer um hambúrguer, velho? Eu juro, eu não vou desgrudar do Brenner nessa, na tora. Só pra aprender, né, mano? Aprender a play do cara. Que absorver um pouco dessa jogatina do cara aí. Aí vai o cara impostor tirar só uma ceifada aí. Ah, não. Ô, Biel, vamos jogar 5M? Ah, aí faz parte do aprendizado, mano. Caiu aí pra vocês também? Não. Ih, pra mim caiu, desconectou. Puxa aí então, bora. Puxei. Puxei o quê? Pra começar, caiu duas pessoas. E a gente já começa a sair dele. Tem que ser decente a partida. Tem que ser boa. Manda o código aí da. Vai ser. O código vai ser um código boss ou vão lançar aqui pra. Vou te falar agora. Um hipopótamo vagou grandiosamente batendo Frieza. Frieza? É, um hipopótamo vagou grandiosamente. O quê? Um hipopótamo vagou grandiosamente. Mas, ó. Batendo. Fortificações. Não entendi, beleza. Oh, batendo o quê? Um hipopótamo verde gritou bem forte. Gritou bem forte. Aí. Nossa, mas agora. Breno que tô de novo. Eu não sei se meu boneco tá muito rápido ou se a sala tá legada. Agora voltou normal. Normal. Não, agora tá muito lento. Apanha os três direito aí, ô Nicolas. Um hipopótamo verde gritou bem forte. Agora tá normal. Ô Will, para aí, mano. Você tem que ficar parado, senão buga mesmo. Você que tá mexendo aí. Tá, ô Will, você tem que ficar parado, velho. Tô parado. Tem que ficar parado, Will. Fica parado, Will. Fica parado. Mexe, não, mexe. Ó, faz assim, você tem que ir pra toda a direita ali, ó. Busca aí, Nick. Busca aí. Pode ir, pai? Pode. Oh, saideira. Tá demais, tá. Sai Doves aqui que eu não aguento mais essa live dele, não. diminuiu. Voltou ao normal, eu acho. Bora. Bora, fazer acontecer o inexplicável. Inevitável. Uai. Uai, sou eu, né, pai? Mutei aqui, inclusive, pra... Mutei.
Não, mas já? Mas já? Cara, esse mapa é muito louco, velho. Eu fico real completamente perdido nele. Tem umas AK-47 aqui. Não tô entendendo essa task. Mano, eu acho que eu sou um dos caras mais noob jogando Among Us. Eu sou pro no Among Us na vida real. No Among Us na vida real, o pai deita. Agora no Among Us original, eu tenho muito o que aprender. Mas se bem que agora eu tô pegando a manha da roupa. Se bem que o Brenner pegou a manha do game. Ah, essa aqui é aquela que eu fiquei agarrado aquela vez. Tem que procurar o sinal. Ó, o Brenin correndo atrás de mim, cara. Que isso, velho. No, eu não quero ficar perto do Brenner. Aí, ó, isso. Boa. O Brenner correu atrás de mim ali de uma forma que eu confesso que eu fiquei um pouco com medo, mano. Olha o tanto de cara fazendo a mesma task. Cê tá louco, rapaziada. Bora fazer acontecer o inevitável, rapaziada. Bora ganhar. Não é por mal não, mas eu estou desconfiando do Brenner, mano. Ele correu atrás de mim ali de uma forma bem suspeita. É isso, acabei meus testes? Acabei meus testes, agora é observar o jogo. Agora é só observar o jogo, mano. Tem um lugar aqui que me dá medo, cara. Nick Nelson. Agora eu tenho que observar bem. Nessa seta aqui, eu não tô nessa. Dando uma seta pra cá nessa seta, meu Deus do céu, eu, hein? É, meu irmão. Tudo fechado. Cara de ter impostor por Michel. Vou seguir Michel. Brenner, o meu Brenner. Só não posso morrer, mano, porque se eu morrer é varal. Não posso falar mais nada. E aí, de qual é que é? É você, Naldi, seu lalau. Não, eu não fiz nada. Eu fiz todas as minhas testes, inclusive. Demais aqui, entendeu? Eu sei que tá rolando uma treta aí entre Michel e Brenner. Não, um minuto de game pra não acontecer nada. Tipo assim, posso falar? Eu tô desconfiado do vermelhinho. Desconfiado, não vi ele fazer. Eu também. Eliminando alguém, mas é uma movimentação estranha. Mas ele é 50% de certeza. Eu tô. É, ó, a movimentação estranha que eu vi, eu não falei nada nenhuma. Eu acho que foi do Brenner. No início ele começou a me seguir uns 5 segundos, eu fiquei com medo.
Fiquei com medo, mas também não... Não eliminei. Pois é, não sei, assim, ele só cortou pro lado quando viu outra pessoa passando do lado dele. Ficou do meu lado, viu alguém passando, cortou pro lado. Enfim, não sei de nada, vou esquivar meu voto, mas só tô jogando o ar pra vocês aí. O voto é Enaldo, porque eu conheço, lixeira. No Inemar, porque como não sei quem é, eu vou ficar mais fraco. Eu vou no Nicolas. Eu acho legal ele esquivar. Não, Breno, mas você não errou nenhuma até agora, velho. Não, mas é porque ele não eliminou ninguém. Eu gosto de uma pessoa eliminada, que aí eu consigo ter um pouco mais de certeza, entendeu? Qual foi a última teste que você fez? Ele não sabe o que fazer. Ele tá mutado. Excelente. Ótimo. Neymar, tá mutado. Ah, eu tô mutado, eu tô falando aqui toda hora sozinho, velho. Não tem condição. É, né, Ney? Eu fiz com o Biel a teste lá em cima, que eu puxei a alavanquinha, Biel. É, não vi você fazer essa teste. É, mora um trem desse. Eu nasci do seu lado fazendo a teste, que você não viu. Rapaz, tá menino pra nós. É, isso que não dá, né, velho? É o Brenner, velho. O Brenner só não matou ainda ninguém por causa do jogo. Aqui, ó. Vou mutar agora, mas eu também desconfio do Brenner. Agora, mutei. Mutei. Você viu, né? O Neymar tava mutado sem querer, coitado. Mas eu também tava desconfiando do Brenner. Eu vou ficar perto de outras pessoas, mas não vou ficar perto do Brenner. Cara, eu tenho que ficar aí junto de outras pessoas, mano. Porque se eu ficar do lado do Brenner, o pau vai quebrar, porque ele vai me eliminar. Um minuto de jogo e não aconteceu nada, cara. Esse jogo tá muito estratégico. Aqui esse trem, né, que se um passa o outro não consegue voltar, é uma palhaçada esse negócio aqui. Mas é bom que eu tô conhecendo o mapa, é bom que eu tô aprendendo os lugares aqui. Deixar as portas abertas aqui. Olha o que que esse Biel tá atrás de mim, velho. Isso, vamos ver se ele picou. Vamos ver se ele vai picar. O Brenner vai me zarpar. É o Brenner. Vai me pegar. Isso, show, Nick. Nossa! É o Brenner. Com certeza é o Brenner, mano. Com certeza é o Brenner. Cara, com certeza é o Brenner. Eu não vou pagar pra ver. Mande qual o botão de emergência. Eu vou apertar o botão de emergência, mano. Eita, 2, 7, 8. Pô, mas aí ninguém. Que isso, rapaziada. Aí quer quebrar as pernas. Porque é longe pra caramba, mano. Mapa difícil de atravessar, velho. Que isso, cara. A gente vai perder. Não, se a gente perder pra oxigênio, cara, eu vou ficar muito triste, tipo assim. Caraca, velho, como que eu faço pra chegar lá, mano? Nó. Credo, velho, que mapa difícil, mano. Quer saber, mano? Eu vou falar pra zarpar o Brenner, mano. Rapaziada. Ah, vou mandar o pai. Aquela pérola ali de apertar ou foi alguém? É, eu apertei e eu vou falar pra vocês. Não, mas eu tentei apertar também. Eu apertei, Nicolas, pelo amor de Deus, eu apertei pra acusar o Brenner, porque o Brenner tava muito suspeito. Só que como o Brenner apareceu morto agora, que eu tô vendo, eu não sei nem o que dizer, porque eu achei que era o Brenner, ele tava atrás de mim super suspeito e, enfim, é isso. O Wilksel. O Biel eu sei que não é. Isso eu tenho certeza. É o Neymar. É o Will. Eu Will não sou Shell. Não. Eu não sou Shell. Não. Marcelinho, eu não sei. O Wilks já tava me seguindo. Não, eu fiquei bugado a partida inteira, mano. O Wilks, tipo assim, eu passei perto dele, ele me matou, não, mas o Nick também fez isso, né? Ô Marcelão.
falando aquela outra partida. Marcelão, quanto que é 5x5? 5 segundos pra responder. 5, 4, 3. Não, é o Marcelão. É o Marcelão, é o Willemar, falei errado. Willemar! 4x5, 4x5, 5 segundos, 5. 4x8. 4x8? 5. Errou, é o Marcelo, é o Willemar, é o Willemar, é o Willemar. É o Neymar. É o Neymar, não, é o Neymar. Perguntei, não soube responder, você viu. É o Luciano, não é? Não, é o vermelho. Os caras voltando em mim mesmo, né? Olha o Luciano voltando em mim. Esse Neuro impostor, será? Será que era? Eita! Eita! Cara, nem já. É, né? Foi de lobby, meu amigo. Foi de lobby. Olha só, mano. Vou mutar aqui pra galera me escutar, né? O Will Neymar foi de lobby, meus amigos. Cara, que mapa difícil, velho. Cara, não tem como, velho. Esse mapa é muito difícil, tipo assim. Caraca, o negócio é eu completei todas as minhas testes, mano. Falta agora os meus amigos completarem. Não menti não, queria ter jogado de impostor. Esse impostor é mó legal. Assim eu tô como? Isso aqui é o que? Admin. Não consigo ver onde as pessoas estão. É... vamos dar uma analisada. Mas eu não consigo ver quem é quem. Tem alguém vindo na minha direção. É, apagaram as luzes. É palhaçada, viu? Eita, alguém passou por mim aqui igual um trovão, velho. Credo! Credo! Acenderam as luzes. Cara. Que bizarro, velho. Esse jogo tá muito mortisgado, tipo assim, nada acontecendo. Tô rodando pelo mapa e nenhuma eliminação. Nick Nelson passou por mim. Vou ficar seguindo o Nick só pra ver o que vai dar. Esse é aquele momento que o Nick deve estar morrendo de medo, achando que sou eu. Vou ficar correndo atrás dele igual bobo. Ai, ai. Cara, esse jogo tá chato, velho. Ninguém faz